Senhoras e senhores, senhora presidente, conselheiras e conselheiros, convidadas e convidados, espectadores da Semana da Habitação, desejamos a todos e a todas as boas-vindas. Este evento é promovido pelo Cal Brasil e transmitido pelo nosso canal do YouTube. Meu nome é Soraya Fessel e é com muito prazer que serei a apresentadora deste evento. E para que conheça um pouquinho da minha trajetória, eu sou jornalista, trabalhei para a TV Cultura e atualmente eu sou apresentadora e mediadora dos cursos de MBA da USP Exalc. E estarei junto com vocês hoje e amanhã na transmissão da Semana da Habitação, trazendo convidados que discutirão esse tema tão relevante para a nossa sociedade. É com satisfação que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil promove a Semana da Habitação. Desde o dia 21 de agosto de 1964, é comemorado o Dia Nacional da Habitação em homenagem à aprovação da Lei do Sistema Financeiro de Habitação e da criação do Banco Nacional da Habitação, BNH, com o objetivo de valorizar o debate sobre o tema e marcar a data. O Cal Brasil promove este seminário. Estamos honrados em contar com a contribuição e a experiência de profissionais que atuam nesta área. A Comissão de Política Profissional e a Comissão de Política Urbana e Ambiental propuseram a realização deste evento focado na temática da habitação, abordando questões urbanas, planos de habitação e ATIs, como parte dos projetos CEPU Itinerante e Seminários Nacionais. Estamos, assim, expandindo a nossa mensagem e queremos contar com a contribuição das autoridades brasileiras, dos senhores e senhoras aqui presentes e de todos e todas que nos assistem. Então, neste momento, gostaríamos de dar as boas-vindas aos participantes da mesa institucional de abertura. Seria a primeira vice-presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, a senhora Daniela Pareja Garcia Sarmento, a coordenadora da Comissão de Política Profissional, a senhora Cristina Barreiros, e o coordenador da Comissão de Política Urbana e Ambiental do Cal Brasil, o senhor Ricardo Soares Mascarello, e a coordenadora do CEAL, a senhora Eleonora Márcia. Neste momento, eu passo a palavra à coordenadora do CEAL, a senhora Eleonora Márcia. Seja muito bem-vinda e tenha uma excelente apresentação. Boa tarde, Soraya, boa tarde a todas, todos e todes aqui presentes. É uma satisfação poder representar o Colegiado de Entidades de Arquitetura e Urbanismo do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, e estamos aqui representando as seis entidades que compõem o nosso colegiado, o nosso CEAL, e que tem a questão da habitação, da assistência técnica como bandeiras de luta, como bandeira de reivindicação, de proposições, de debate e de mobilização dos profissionais, arquitetos e urbanistas. Então, participar dessa segunda semana da habitação de 2022 do CalBR, para nós é uma imensa honra, né, poder estar aqui, poder participar e poder também colocar alguns pontos que para nós são fundamentais. Né? Nós entendemos que hoje o CAL ele não apenas incentiva, apoia, disponibiliza recursos para habitação digna através da sua política de assistência técnica, habitação de interesse social, mas cria as condições para que esse instrumento previsto na Lei 11.888, aprovada em 2008, possa ser implementado. Então, nós temos hoje, né, recursos da ordem, né, do percentual de 2% do CAL disponibilizados para a questão da assistência técnica, e isso ao longo dos anos, né, foi criando as condições para que se ampliasse, né, a possibilidade do CAL instrumentalizar entidades, organizações, coletivos, cooperativas, e pudessem ter um planejamento de mais longo prazo na aplicação desses recursos. Se avançar no sentido de criar um fundo específico para essas ações, mostra que há não apenas o comprometimento, né, mas a intenção de poder aperfeiçoar
o acesso a recursos, né, a formulação de propostas, né, através de uma política já em processo de consolidação dentro do CAL. Então, nós queremos saudar essa iniciativa, né, isso faz parte da nossa atribuição como entidade, né, como entidades, como CEAL, mas também como conselho, né, como Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que tem um compromisso não apenas, né, com os profissionais, né, a regulamentação da profissão, do exercício da profissão, compromisso com a nossa formação, mas especialmente um compromisso com a sociedade. Então, entendemos que a disponibilização de recursos, a prioridade para uma pauta tão fundamental para o país, um país que tem 25 milhões de domicílios precários e que precisa muito dessa mobilização nacional em torno da temática da moradia digna, do saneamento, das condições de vida nas nossas cidades com dignidade. Então, esse compromisso com a sociedade, ele é reiterado pelo Conselho, né? Ele é reiterado pelas entidades que estão no colegiado, né? Temos esse entendimento de que assistência técnica para habitação de interesse social perpassa todas as áreas, seja da formação dos profissionais, seja do exercício profissional, seja na relação com a sociedade. Então, essa pauta é fundamental, estamos apoiando e estamos também nos colocando à disposição para poder ajudar nesse aperfeiçoamento, seja na criação de um fundo dessas ações, seja na ampliação dos recursos, né, ampliação dos programas que disponibilizam instrumentos para a implementação da assistência técnica para habitação de interesse social. Uma boa semana para todos, que possamos estar juntos aí nessa caminhada. Obrigada, uma boa tarde a todos. Quero agradecer aqui à coordenadora, senhora Eleonora. Eu passo agora, então, a palavra ao conselheiro federal do CAL Brasil, coordenador da Comissão de Política Urbana e Ambiental, o senhor Ricardo Soares Mascarello. Seja bem-vindo. Boa tarde a todos os colegas, ao pessoal que nos assiste pelo YouTube, né, enfim, não só os arquitetos urbanistas, mas a sociedade brasileira, né? Então, agradecer assim de estar representando aqui a Comissão de Política Urbana e Ambiental do CAL Brasil e dizer que essa segunda semana de habitação é de extrema importância, né? Nós, fora o histórico do país, os processos de urbanização, o déficit habitacional, enfim, toda essa relação dos assentamentos precários, né, sem infraestrutura, sem serviços urbanos, enfim, essas ocupações de autoconstrução que carecem, enfim, de um olhar mais técnico e perpassando o momento pós-pandemia, né, que ainda está assim um processo de a própria questão da perda do poder aquisitivo dos trabalhadores informais, né, que geralmente quem vive nesses assentamentos, enfim, precários do nosso país são trabalhadores informais, então sofreram muito neste período, então há um acentuamento dessa questão, né? E a gente entende assim que a própria situação que a gente tem visto no país dos desastres a partir das mudanças climáticas, então um olhar muito atento, né, às áreas de risco, as populações por não terem onde morar, né, uma situação informal, enfim, num conjunto, num bairro, etc., que buscam a sua moradia, muitas vezes junto a um percurso da água, numa encosta de morro, e que estão sofrendo muito, né? A gente tem visto, enfim, a questão dos desastres. Então, é um momento, assim, de muita atenção, né? E eu parabenizo o CAL Brasil, enfim, e todas as pessoas hoje que vão se debruçar nessa tarde, estão aqui com a gente, né? Os convidados que o CAL fez, enfim. E esse tema é muito importante, né? Hoje a gente vai discutir assim questões que estão focadas, claro, na lei de assistência técnica, né? Enfim, gratuita, assim se espera para a população até 3 salários mínimos, mas que a gente entenda essa relação da questão do empreendedorismo social, né? Essas questões que a gente tem visto assim das pessoas nas pequenas comunidades buscando a sua subsistência, né? E toda uma gama que se forma, enfim, dos jovens arquitetos que estão assim latentes para atuar,
Então, naquela perspectiva, se a gente tem uma demanda extremamente latente e reprimida, que são os assentamentos precários, se nós temos uma gama de arquitetos, né, e não vou falar só em arquitetos, mas engenheiros, enfim, esse embasamento técnico na área da construção civil, várias organizações sociais que estão muitas vezes fazendo um trabalho numa comunidade, numa pequena melhoria, e que a gente possa, enfim, conscientizar os nossos gestores, né? O CAUC recentemente fez um manifesto, uma carta aos candidatos, que um dos temas é a questão da habitação, e que isso vai se converter em saúde, né? Uma habitação com habitabilidade, enfim, com ventilação, com um número de cômodos, né? Muitas vezes as pessoas, 10 pessoas de uma mesma família moram numa casa de um cômodo, que a gente chama de coabitação, enfim, na nossa área. Então, e muito autoconstruído, né? As pessoas que não têm acesso a contratar um profissional, elas vão construindo essas casas da maneira que elas podem, né? Um orçamento limitado, a compra de um tijolo, enfim. E aí a gente tem um processo, enfim, que carece um olhar para uma melhoria. Então, eu quero, assim, é um momento que a própria gestão do CAU está trazendo uma nova visão, né? A gente sente uma aproximação, o que a gente pode dizer assim, uma tríade, entre a parte técnica, a parte política e a parte social, né? Então, o CAU também tem se voltado, se aberto aos movimentos sociais. Nós participamos recentemente do Fórum de Assessoria Popular em Fortaleza, onde a gente pôde justamente sentir essa relação com jovens arquitetos e com os movimentos sociais. Então, é muito importante. Eu acho que o CAU está dando um passo à frente, né? Os desafios são enormes, mas eu acho que é com esse trabalho de a gente caminhando, a gente vai, enfim, tentando mudar essa realidade e pensando nesse conceito maior do habitat, né? Que além da casa, a questão urbana, o saneamento e os serviços urbanos. Então, eu quero dizer que estou muito contente aí hoje aqui como conselheiro federal, né? E representando aqui a comissão. E quero desejar um bom trabalho aí a todos os meus colegas e ao público que nos assiste. Muito obrigado, viu, Soraya? Eu que agradeço, viu? Com certeza vai ser um encontro muito rico esse. Então, quero agradecer a fala do nosso conselheiro, senhor Ricardo Mascarelli. Passo, então, a palavra à conselheira federal do CAU Brasil, coordenadora da Comissão de Política Profissional, a senhora Cristina Barreiros. Boa tarde. Hoje a gente está iniciando essa nossa segunda semana da habitação, né, que é um evento conjunto da CPP e da CEPUA, que são essas comissões especiais do CAU Brasil. Agradeço a todos e todas que estão aqui, tanto compondo as nossas mesas, como nos acompanhando pelas redes sociais. O CAU Brasil, na gestão da presidente Nádia Somek, tem enfatizado bastante a popularização da arquitetura e do urbanismo através dessa agenda mais próxima dos profissionais e da sociedade em relação ao habitar, ao uso da cidade. Esse direito à moradia digna, a gente sabe que é um preceito que está na nossa Constituição, né? No artigo 6º da nossa Constituição, só que quando a gente fala em morar com dignidade, a gente precisa incluir políticas integradas, né? Que vão além do morar, que incluem a habitação, mas que inclui políticas de saúde pública, de mobilidade, de geração de renda, entre tantas outras políticas, né? Então, para superar essa desesperadora ampliação da desigualdade que cada dia a gente vê mais nas nossas cidades. Só que essa integração ela exige, além da sensibilização da população pelos seus direitos, exige também que os gestores públicos se sensibilizem por esses investimentos, né? Da empatia de toda a sociedade, exige quebrar barreiras, né, das políticas setoriais, exige solidariedade. Então, a gente precisa mostrar para a maioria das pessoas que elas não são invisíveis, que elas e as suas necessidades nos importam. Precisamos mostrar que nós estamos, enquanto profissionais, preparados para atender essas demandas de todos, sem exceção. Então, essa é a nossa proposta nesse seminário também, né? Mostrar que a arquitetura é para todos. A CPP e a CEPUA têm essa missão dentro do CAU de dialogar com os profissionais, de dialogar com a sociedade, mostrando que essa nossa atuação é de assistência técnica para todas as demandas e que nos importa, né? Nos importa a casa que não abriga, o abrigo que não é casa, a cidade que não acolhe. Então, que as cidades sejam garantidoras de igualdade e qualidade de vida a todos os seus moradores. O CAU Brasil tem tido uma
uma posição de vanguarda, eu sempre que posso falo isso, né? Porque a gente investe 2%, Eleonora, que nos antecedeu, falou isso, né? A gente investe 2% da receita líquida, né? Com ações de habitação social. Então, a gente tem esse foco principal, né? E nesse evento, essa urgência, o foco principal é realmente essa urgência de políticas que garantam o direito à moradia para toda a população brasileira. Nós estamos nos propondo a entender, nesse seminário, as divergências e convergências entre a TIS, né? Ação de Interesse, de Habitação de Interesse Social, e o empreendedorismo social. Lembrando que ambos são ofícios de arquiteto e urbanista e atendem demandas diferentes da nossa sociedade, né? Porque as demandas são diferentes, são plurais, os nossos profissionais também, né? E as soluções também que a gente pode oferecer. Então, vamos entender a essência dessas divergências e buscar o que nos une, que é, como sempre tem repetido a nossa presidente Nádia, né? Eu enfatizo que o nosso compromisso não é necessariamente com consenso, mas com diálogo, que é o que nos propomos a fazer aqui no âmbito desse encontro, dialogar. Então, vamos novamente mostrar projetos vencedores dos editais de ATIS do ano passado, né, prestando contas do primeiro certame que nós tivemos. Talvez a gente anuncie vencedores do nosso segundo edital, não sei ainda, a Antônia depois vai dizer se a gente vai dar conta de fazer isso até quarta-feira. E vamos mostrar também boas práticas dos nossos CAUs em relação a essa temática. Então, parabéns ao CAU Brasil por estabelecer nessa gestão essa meta, né, de solidariedade, de aproximação, e que a cada dia as nossas lutas profissionais sejam de interesse de todos. Desejo um ótimo evento e que todos tenhamos muito a aprender com as apresentações e exemplos que serão mostrados aqui. Muito obrigada, boa tarde. Agradecemos, então, a fala da conselheira senhora Cristina Barreiros e passo a palavra à primeira presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, a senhora Daniela Sarmento. Olá, muito boa tarde a todas e todos. Quero saudar os meus colegas da mesa de abertura, Eleonora, Ricardo, Cris. Saudar também todos os nossos funcionários que nos ajudaram a estruturar esse encontro e todos vocês que estão nos acompanhando, né, gestores públicos, arquitetos, comunidade, um evento que vem celebrar, né, essa data tão importante, visibilizar, né, a necessidade que o Brasil tem de estruturar as suas políticas públicas para resolver a questão da habitação, ver reduzidas as nossas desigualdades territoriais. Então, é um momento bastante singular esse encontro, né, que já está na sua segunda edição, e como a Cristina detalhou, e o Ricardo também, né, qual é o propósito que a gente tem aqui para esse encontro, eu quero ressaltar a importância que é toda essa jornada que o CAU vem fazendo, discutindo, visibilizando, fomentando, né, as possibilidades da aplicação da assistência técnica de habitação social e também o empreendedorismo. Então, nós teremos, né, durante esse encontro, a possibilidade de aprofundar o entendimento sobre as possibilidades que nós, arquitetos, temos para contribuir com a sociedade ao seu direito à moradia digna. E eu quero ressaltar que, quando a gente fala que o CAU investe 2% da sua receita, é um percentual mínimo. E esse ano, a gente teve um percentual de 4% de investimento do CAU. Quero ressaltar esse número porque isso significa que, dentro do próprio CAU, nós estamos cada vez mais sensíveis ao fomento da ATIS, não só no CAU-BR, mas também nos CAUs-UFs, em todos os estados. E esse investimento é muito importante, porque enquanto a gente não consegue sensibilizar, né, os gestores públicos para ter mais investimento, essa estratégia do CAU é fundamental para que a gente crie as boas práticas, que a gente crie as possibilidades de experimentar, de inovar, de ter a condição, né, de dialogar com a comunidade e também com os gestores públicos, para que a gente tenha a crença, né, a possibilidade de ver que é possível um outro cenário. Nós, analisando o resultado dos editais
a quantidade, a diversidade de projetos que o CAU vem financiando são de extrema relevância, inovadores, sendo construídos junto com a comunidade, numa interdisciplinaridade, muitas vezes, da forma como a gente acredita que esse processo possa acontecer. Então, é um material muito rico, que ao longo do nosso encontro, ao longo desses três dias, nós vamos poder também ter conhecimento de como é que se estrutura esses editais e os resultados, para que a gente saia inspirados, que a gente saia motivados para continuar participando dos editais do CAU, e lá na agenda local, no dia a dia, os arquitetos se sintam motivados e amparados junto ao CAU de fazer essa discussão nas suas cidades. Os editais servem para isso, para que a gente fomente a arquitetura, para que a gente faça esse diálogo dentro das universidades, que os nossos arquitetos estejam cada vez mais motivados a exercer a sua função social, que é atender essa demanda da população. Hoje nós temos 83% da sociedade brasileira que não acessa arquitetura e urbanismo para suas construções. Nós temos aí um universo de espaço, de aproximação com a sociedade que o arquiteto ainda não atingiu. Então, eu quero ressaltar que essa semana e todos os projetos que o CAU apoia e desenvolve de forma estratégica para fomentar a questão da habitação, está diretamente ligado a um posicionamento institucional para que o CAU seja o articulador principal desse desenvolvimento, dessa temática no nosso país. Nós, arquitetos e urbanistas, temos muito a contribuir, e o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, historicamente, desde a criação da Lei da Artes, junto com todas as entidades de arquitetura, ao longo dos últimos 40, 30 anos, vem trabalhando nessa perspectiva. E hoje nós temos um conselho que tem 10 anos de existência, com uma política estabelecida para fomentar o desenvolvimento dessa política. Ela é longa, ela é pesada, às vezes a gente pensa em desistir, mas o conselho precisa estar atento, precisa estar estruturado. E o que a gente tem a dizer é que a cada ano que passa, está mais consolidado dentro do nosso conselho a certeza de que estamos no caminho correto. E isso tudo é possível porque a gente tem a participação dos arquitetos, isso é construído, com a participação da sociedade, e nós podemos, então, hoje dizer que o CAU, na sua segunda semana de habitação, no seu segundo momento também do seu edital de fomento do CAU Brasil, cada vez crescendo mais e mais incorporando as possibilidades. E ao longo desses três dias, além do debate sobre os conceitos, as possibilidades da ATIS como política pública, do empreendedorismo, eu quero ressaltar a importância da gente olhar as nossas parcerias. O CAU não trabalha sozinho, não acredita que isso é possível se transformar sozinho, a gente precisa de uma rede fortalecida. E hoje eu quero saudar a todos os arquitetos, gestores públicos, comunidade que participa da rede de ATIS do CAU. Nós temos hoje uma rede que já está estruturada em todos os estados brasileiros. Isso é muito importante, isso é muito potente. Então, esses momentos de encontro nos fortalece, para visibilizar os resultados que a gente vem alcançando juntos. E é assim que a gente precisa continuar, e de forma alguma excluindo uma prática ou outra. O nosso intuito é fomentar todas as formas de se alcançar a habitação com moradia digna, através da estratégia da habitação a partir de políticas públicas e também do empreendedorismo. O que a gente precisa é estruturar da melhor forma todas as possibilidades que a gente entender que seja possível e que seja o papel do CAU fomentar. Por isso, esse momento de escuta, de feedbacks, de diálogo, é tão precioso para nós, porque a gente entende que a semana de habitação ela serve para a gente atualizar a nossa agenda e construir a agenda dos próximos passos. Então, é um momento de encontro, de entregas, de visibilizar os resultados e atualizar a nossa agenda para os próximos passos. E com isso a gente vai crescendo, vai se fortalecendo nessa jornada que a gente sabe que não é
fácil, mas ela é possível e a gente acredita nisso. Gente, eu desejo a todos vocês um excelente encontro. Juntos nós vamos mudar essa cultura, né? Vamos aproximar os arquitetos e urbanistas cada vez mais da realidade concreta do nosso país, que é ver as nossas cidades transformadas, acessíveis, com moradia digna para todos e ver estabelecida a função social da nossa profissão. Um bom trabalho a todos vocês. Quero agradecer, então, e fazer uma correção, agradecer a fala da primeira vice-presidente do CalBrasil, Daniela Sarmento, e também dos demais participantes que estão aqui com a gente. Eu peço para que vocês desliguem as suas câmeras, pois nós vamos encerrar essa mesa aqui de abertura e iniciaremos a nossa segunda mesa da Semana da Habitação, que tem o tema O que é ATIS? Neste momento, então, gostaríamos de dar as boas-vindas aos participantes da segunda mesa. Chamo para compor a coordenadora da Comissão de Assistência Técnica para Habitação de Interesse Social do CAU São Paulo, a senhora Fernanda Simon, assim também como a sócia do Escritório Arquitetura Humana, a senhora Carla Moroso, e chamo também a representante da União dos Movimentos de Moradia, a senhora Ivaniza Rodrigues. Também quero aproveitar e informar aos que nos acompanham aqui pelo YouTube que estaremos registrando os questionamentos por meio do chat. E ao final aqui da mesa 3, nós abriremos para debate. Então, participem. Agora passo a palavra à representante da União dos Movimentos de Moradia, a senhora Ivaniza Rodrigues. Ela é militante da União Nacional por Moradia Popular, assistente social e mestre em arquitetura e urbanismo. Foi chefe de gabinete da Secretaria Nacional de Programas Urbanos e consultora da presidência da Caixa, membro do Conselho Nacional das Cidades. Seja muito bem-vinda. Bom, boa tarde a todas as companheiras de mesa, boa tarde a todos que nos assistem a esse debate. Importante momento, né, de refletir sobre a habitação social e o papel da assistência técnica no país. Pedir ajuda aqui, para o pessoal colocar a apresentação para mim, e para a gente poder falar um pouquinho do que o movimento popular entende pela assistência técnica, né? E um conceito tão importante e uma luta importante para todo mundo que entende moradia como um direito humano. Queria então passar, por favor, primeiro slide, a gente vai falar um pouquinho dessa questão, né? Primeiro, antes de falar do papel da assistência técnica, um pouco o papel dos movimentos sociais, né? O movimento popular se organiza justamente para organizar o povo excluído, construir um projeto político de poder popular, fortalecer a capacitação, fazer a resistência, a concentração de renda, o desmonte do Estado, dar visibilidade à questão social e moradia, infelizmente, ainda é uma questão invisibilizada. A gente só tem essa visibilidade, infelizmente, nas grandes tragédias, não, tragédias, né? Ou no dia do despejo, ou no dia da enchente, ou no dia do desmoronamento de um morro. Fazer a pressão dos governos por políticas públicas e fortalecer as redes entre as organizações dos movimentos sociais. Então, a gente entende que esse movimento popular pode passar, né? Tem esse múltiplo papel na garantia de direitos. A União Nacional por Moradia Popular, que é o movimento que eu faço parte, né? Está presente, né, em 15 estados brasileiros, né? Se organiza em mais alguns, entendendo que o Brasil, tão diverso, né, precisa de organizações com características locais, né? Mas sim precisa de atividade e de articulação em nível nacional. Então, a União Nacional por Moradia Popular já tem mais de 30 anos de organização e constrói essa organização a partir da base, a partir dos movimentos locais, nos territórios, nas favelas, nas ocupações, nos grupos de sem-teto, para fazer essa luta. Por favor. E nesse sentido, a gente entende a assessoria técnica, né? Não só como uma assessoria a projetos de habitação, a construção de moradia, a gente entende a assessoria como processo. Processo, somos parceiros dessa luta, né? Na construção de políticas públicas, na formação, na capacitação dos agentes dessa política, dos agentes populares, né? Incidência nas formulações dos programas habitacionais, né? Na busca da terra urbanizada, bem localizada, na construção de alternativa para a ocupação dessa terra, né? Na construção de estratégias e alternativas às políticas oficiais, né? Na discussão do projeto com participação, e acho que a Carla vai falar um pouquinho disso, né? Como a gente entende como que o projeto ele é feito a tantas mãos, né? E por isso eles são projetos diferenciados.
na organização da obra, no canteiro e também na pós-ocupação. Cada profeta vocacional que um arquiteto, uma arquiteta, né, ajuda a virar o mundo, vira filho, fica para o resto da vida, né? Pode passar. E então a gente entende que é uma aliança política, né? A gente entende uma aliança de visões de mundo compatíveis, que se complementa do movimento popular e dos profissionais que atuam, né? E sempre dizendo, né, falando aqui da arquitetura e urbanismo, mas falando de engenheiros, advogados, trabalhadores sociais, que se articulam com visões de mundo para construir esse projeto. Nós estamos do mesmo lado da luta, estamos juntos, né, fazendo enfrentamento, né, lutando contra retrocessos, lutando contra a criminalização dos movimentos sociais e das suas práticas. E isso é fundamental entender, porque a gente está falando de construir junto um novo projeto de cidade. Pode passar. Entendemos também, né, que o protagonismo é do povo. A gente está, né, junto, está fazendo organização, está promovendo ações, né, mas sempre na perspectiva de construção de autonomia das organizações, de fortalecimento das organizações, fortalecimento das redes e com clareza da divisão de papel. Nós não somos pessoas que estamos, pessoas que estão fazendo, né, no lugar do movimento social, né, estamos juntos organizando. Pode passar. Entendemos o campo de trabalho das assessorias, não só na produção habitacional, mas as melhorias, as condições de vida das pessoas que já vivem em assentamentos e ocupações, atuação nas favelas, com loteamentos irregulares, na urbanização desses espaços, na regularização fundiária. Então, o campo da arquitetura e urbanismo, nossa diversidade de ação da habitação é muito importante. Pode passar. Então, aqui eu mostro algumas ações que fizemos juntas, né? Aqui, acampamentos no Ministério das Cidades, das ações junto aos governos locais, nas ocupações, na construção de alternativa, na busca de entender e fazer a denúncia da habitação social, na ocupação dos imóveis vazios, no cumprimento da função social da cidade, da propriedade. Vamos passar. É, também nos momentos de conferências, de conselhos, de organização popular, é muito importante a gente estar sempre construindo junto essas alternativas, esse posicionamento e disputando as visões de cidade em cima da organização, das diferentes formas, né, de luta de garantir direitos. Pode passar. Portanto, a gente luta pelo direito à moradia, mas pelo direito à cidade também, né, buscando cumprir o que está previsto na Constituição. A função social da cidade, da propriedade, o direito à moradia, à inclusão territorial, a gestão democrática, né, e pensar as políticas públicas com participação popular. Por favor. E no fortalecimento das nossas redes, seja entre os movimentos populares, né, seja na construção com outros atores, como o Fórum de Reforma Urbana, que reúne profissionais, ONGs, movimentos sociais, e no BR Cidades, onde a gente constrói uma plataforma de luta, né? E nas outras frentes também, que vão para além do direito à cidade, com a Frente Brasil Popular, a Frente Povo Sem Medo. Então, a gente entende que somos parceiros em muitas dessas frentes e estamos juntos construindo. Por favor. E uma dessas propostas que eu quero destacar, né, é o processo de autogestão. O autogestão, para nós, né, é que a população é protagonista da solução da questão da habitação. Mas não só para a construção das suas casas, mas para melhorar suas capacidades econômicas, suas capacidades sociais, social e política, né, dos setores populares, empoderar a comunidade para que ela faça sua interlocução e fazer o enfrentamento com o poder público, né? E questiona as estruturas sociais e econômicas, ou seja, nós estamos colocando aqui alternativas, né, à velha e tradicional forma de produzir que a política habitacional se moldou, né? Que o setor privado ele teria privilégio ou prevalência da construção do espaço. Ao contrário, a gente fala aqui que temos uma capacidade imensa do setor social, das organizações sociais, de poder construir cidades, né, construir espaços com outras lógicas que não só a lógica do lucro, só a lógica da especulação, mas sim a lógica social. Então, para nós, a autogestão ela é uma proposta que vai para além da construção da moradia. É uma lógica que vai para a construção de uma sociedade diferente. Pode passar.
e retirar, então, né, do habitat, da habitação, o conceito de mercadoria. Se moradia é direito, a gente não pode aceitar que ele seja submetido à lógica capitalista de mercadoria, coisas que se compram e se vendem. E quem tem mais dinheiro mora melhor, quem tem menos dinheiro mora pior ou nem mora. Que a gente possa tirar esse componente da habitação e da cidade, né, do ordenamento territorial, do uso de solo, da preservação ambiental, e fortalecer uma economia social e solidária. Essa, para a gente, essa parceria é fundamental para isso, né? E a gente vê processos, né, na América Latina toda, que tem construído alternativas muito interessantes, muito criativas, né? Sempre com a parceria profissionais do movimento popular, que, lendo a realidade, consegue traduzir e construir alternativas, tanto de política pública como experiências sociais populares, às vezes sem nenhuma institucionalidade, mas que constroem um habitat com outra lógica. Pode passar. E esse é um pouco a nossa lógica de organização, né? Sair de uma demanda dispersa, de pessoas que estão dispersas com a falta da moradia, organizar, construir, mas também seguir na organização após a construção. Pode passar. Na minha casa, minha identidades, né? Foi uma das oportunidades que nós tivemos possibilidade de experimentar essa forma de organização, onde o movimento social foi protagonista na construção do programa, né, mas também na construção das suas normas, né, e provar, mostrar na prática do que a gente estava falando, né, a ampliação da proposta no território ganhou escala, né, foi uma agenda nacional, teve um processo de capacitação, intercâmbio na base dos movimentos, e foi muito importante a gente prever isso em lei. Vou mostrar aqui para frente, pode passar? Algumas fotos, né, de alguns empreendimentos habitacionais que exatamente saem da lógica, né, da casinha, né, que é muito chato quando a gente ouve alguém falar assim, ah, aquele programa das casinhas, né, ou os prédios, né, para moradia do que... A gente tem moradia com qualidade. Pode passar, são várias fotos de projetos habitacionais em alguns lugares do Brasil. O da frente é... Pode voltar, por favor? O empreendimento da frente é o empreendimento comercial de mercado. E o de trás é o do movimento popular organizado. Então, a gente está falando que pode ser feito coisas em escala, com qualidade, pode passar, com qualidade, com inserção urbana nos bairros que a gente... tem atuação e organização popular, porque não é só construir a moradia, mas seguir a organização, pode passar, né, dentro, por exemplo, de áreas centrais, né, esse empreendimento, por exemplo, fica no Brás, em São Paulo, uma zona absolutamente cheia de emprego, cheia de vida, né, que é importante a gente garantir esse lugar, pode passar. Também nas zonas metropolitanas, as metropolitanas, né, projetos com qualidade, com participação, com ações que foram feitas de forma coletiva. Pode seguir. Tem bastante foto aqui, mas a gente pode ir passando. Né? Buscando em cada lugar, retirar o melhor de cada lugar. Infelizmente, né, nós temos um momento de ameaça à Constituição e à democracia, com retirada de direitos sociais, desmonte do Estado, desmonte das políticas públicas, né? Criminalização de lutas sociais, a questão do teto de gastos tem impedido o avanço de políticas habitacionais e privatizações, como aconteceu a aprovação da privatização do saneamento pelo Congresso Nacional. E é nesse contexto que a gente atua nesse momento. Pode passar. Na questão da habitação, o Casa Verde Amarela substituiu o Minha Casa Minha Vida, mas não substituiu na realidade, porque, na verdade, a gente teve, né, o fim da faixa 1, né, dos recursos para famílias de baixa renda que não têm acesso a financiamento, praticamente sem recursos do Orçamento Geral da União, que foram cortados bruscamente nos últimos anos, né, somente com crédito bancário, e esse crédito habitacional, né, a gente brinca que a nossa população, o povo que a gente trabalha, não passa sequer na porta giratória do banco para pedir um financiamento habitacional, né? A porta já trava na hora que a gente chega lá, e que, portanto, não tem sido objeto de política pública que seja direcionada a este, que é o principal componente do déficit habitacional quantitativo, que são as famílias de mais baixa renda sem acesso a
sem regulamentação da reversão fundiária e melhoria habitacional. Só recentemente, saiu, acho que alguns meses atrás, a primeira seleção de regularização fundiária, não tenho nem informação se algum contrato já foi celebrado, e muitas obras ainda paralisadas sem recurso suficiente, contratos que já estavam assinados no Minha Casa Minha Vida, que não foram respeitados, né, e não foram efetivados até o momento. Pode passar. Bom, e aí, né, nesse momento a gente entende que é importante estarmos juntos, né, profissionais, movimentos sociais, na resistência, na pressão, na revisão das propostas, nos construir alternativas de política pública nacional, estadual e municipal, buscando recursos, né, em todas as instâncias, para que a gente possa voltar a produzir uma política habitacional com qualidade. Pode passar. Uma dessas iniciativas é a proposição de um projeto de lei que já tramita no Congresso Nacional desde outubro do ano passado, apresentado pelo Movimento Popular, que é o PL da Autogestão, que é um PL que regulamenta a conceituação da autogestão e traz mais segurança jurídica, inclusive, para os contratos, para as famílias que atuam nesse processo. Ele tá desde outubro, nesse momento, está na Comissão de Desenvolvimento Urbano. Infelizmente, o Congresso Nacional está muito lento esse ano, praticamente não atuou, mas a gente tem feito essa luta pela aprovação. Pode passar? De um projeto de lei que tem alguns conceitos, os princípios, conceitos, definição do que é autogestão da moradia, a criação de um programa nacional de política com habitação, com autogestão, para construção, reforma, regularização fundiária, urbanização, trabalhar com os fundos existentes, né, e também regulamentar a propriedade coletiva, uma inovação na política de habitação. Pode passar. Esse projeto também existe em vários lugares, né, na América Latina, a Lei Uruguaia de Habitação, há mais de 50 anos, né, mas também em outros países que têm na América Latina também feito processos que estão em tramitação. Pode passar. Pode passar, por favor. Velhos dilemas, novos desafios, né? Então, a gente entende que é importante ampliar a pauta da reforma urbana, do direito à cidade, do direito à moradia, né? Incluindo pautas e perspectivas de gênero, de etnia, geracionais, né? Combater esse conceito de cidade como mercadoria global, fazer a defesa da democracia, um processo importante e necessário de alfabetização urbana nas nossas cidades. Tem desafios que são necessários a gente ir para além das carências, mas também para entender essas disputas, né? Rompendo uma cultura de individualismo e intolerâncias nas cidades, né? Em cidades inclusivas, né? E romper a fragmentação das políticas setoriais e territoriais, a gente conseguir construir políticas mais articuladas. Nesse sentido, pode passar, a gente tem duas iniciativas que eu quero terminar com elas, né? Primeira é a Plataforma de Lutas Populares pelo Direito à Cidade. No mês de junho, nós realizamos a Conferência Nacional pelo Direito à Cidade, reunindo mais de 600 pessoas de diversos estados brasileiros que construíram, pode passar, uma plataforma, a gente coloca o endereço aí para quem quiser saber, né? Foi um processo de construção de uma plataforma popular pelo direito à cidade, na ausência das conferências que foram suspensas, né? As conferências das cidades foram suspensas, então é importante a gente ter um processo a partir da base, pode passar, depois aí fica aí a dica para todo mundo, aí acessar a plataforma que foi construída coletivamente, pode passar, que tem um capítulo especial para tratar da questão da assistência técnica e educação social, sugiro que todo mundo conheça aí, para a gente poder avançar. E também, né, a incidência política que os movimentos têm feito, pode passar, levando, né, para plataformas, inclusive de diversas candidaturas, algumas propostas, né, como iniciativas coletivas, comunitárias, autogestionárias, estimular, desburocratizar os programas de habitação, né? Pensar em retrofit, locação social, serviço social de moradia, lotes urbanizados, pensar políticas, né? Com a diversidade que o Brasil precisa, né? E com a assistência técnica. Então, encerrando da minha fala, né? Gostaria de falar sobre isso. A gente tem um desafio enorme para o país. E esse desafio, ele é para construir uma política habitacional que seja integrada à política de desenvolvimento urbano,
entregar uma política que seja respeitando as culturas e as realidades locais e que tenha o povo como protagonista. E com isso, certamente, arquitetos urbanistas, arquitetas urbanistas, são nossos parceiros de primeira hora nessa construção. Muito obrigada pelo convite do Cal e eu continuo aqui acompanhando vocês. Nós agradecemos a fala da senhora, então, Ivaniza Rodrigues. Eu passo agora a palavra à arquiteta e urbanista, a senhora Fernanda Simon. Ela é mestre pelo programa de pós-graduação do Instituto de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, com pesquisa voltada para o estudo de experiências e atuação profissional dos arquitetos e urbanistas em assessoria e assistência técnica para habitação de interesse social. Atualmente, é assessora técnica da Divisão de Normatização do Uso do Solo e da Coordenadoria de Legislação de Uso e Ocupação do Solo, da Secretaria de Urbanismo e Licenciamento da Prefeitura de São Paulo. E também é conselheira titular do CAU São Paulo, onde coordena a Comissão de Assistência Técnica para Habitação e Interesse Social. Com a palavra, a senhora Fernanda Simon. Seja bem-vinda. Olá, boa tarde. Tudo bem? Estão me ouvindo bem? Eu vou compartilhar aqui minha apresentação. Está aparecendo a apresentação bem? Certo. Bom, fui convidada aqui para falar sobre o que é a TIS, né? E ajudar nessa discussão sobre a conceituação desse tema. Boa parte do que eu vou falar aqui está ligada à minha experiência junto do CAU São Paulo, também em outras entidades, né, de representantes de classe, já fiz parte do sindicato, também fui diretora da FNA, reconhecendo alguns colegas aqui, né? E outra parte são discussões que eu também levantei durante a minha pesquisa de mestrado, que tem esse tema da ATIS. Então, vamos lá, o que é a ATIS? O que a lei 1188 de 2008 diz, né? A lei coloca que as famílias com renda mensal de 3 salários mínimos têm o direito à assistência técnica pública e gratuita, e esse direito abrange todos os trabalhos de projeto, acompanhamento e execução de obra a cargo dos profissionais das áreas de arquitetura, urbanismo e engenharia necessários para edificação, reforma, ampliação ou regularização fundiária da habitação. E é importante frisar, né, que a gente teve a aprovação dessa lei, ela é uma lei muito sucinta, né? Ela não tem um aprofundamento na conceituação do que é, de fato, assistência técnica, né? E então ela traz isso de uma forma muito resumida, em apenas 8 artigos. Eu questiono, será que é apenas isso? Então, só isso que está na lei? Porque aí vem outros temas à tona, né? Outras perguntas à tona. É um trabalho técnico ou também é um trabalho social e político? E pela sua complexidade, essa atividade deveria envolver outros profissionais, além de arquitetos, urbanistas e engenheiros? E como esse atendimento deve ocorrer? De forma individual ou coletiva? Como viabilizar esses serviços também? E aí eu fui entendendo que existe uma ausência de definição do que é, de fato, essa prática profissional. E que a TIS é um conceito ainda em construção, né? Uma prática e um conceito ainda em construção que está em constante mudança. E por conta disso existem disputas e discordâncias em torno do tema, especialmente na área de arquitetura e urbanismo, onde está sempre tendo muita discussão sobre a TIS, eventos, seminários como esse que a gente está tendo hoje aqui, e a gente vê alguns deslizes, né, algumas diferenciações acontecendo, e vou trazer um pouquinho sobre esses questionamentos, né? Então, a gente vê essa diferenciação entre assessoria e assistência técnica, a gente vê esse paralelo entre a TIS e empreendedorismo social, e também outra questão que surge muito é a TIS como oportunidade e nicho de mercado. Eu vou falar sobre cada um desses temas para a gente tentar entender melhor o que poderia se conceituar como TIS, mas não tentando aqui trazer uma visão única da coisa e nem tentando chegar a uma definição fechada sobre o que é isso, né? Mas para a gente debater. Bom, vou retomar então um pouquinho como surgiu a assistência técnica, né? Esse termo ele veio lá de Porto Alegre, nos anos 70,
pelo Programa de Assistência Técnica Moradia Econômica, que foi uma proposta criada pelo Sindicato do Rio Grande do Sul, SAERGS, em parceria com o CREA, no ano de 1976. Eles lançaram um livro, né, esse livro, a capa está exposta aqui na imagem. Na época, quem era o presidente do sindicato, que fez parte do grupo, que compôs esse programa, foi o Clóvis Eugen Fritz, né, nosso colega, que a gente conhece muito bem, que esteve à frente dessa luta por concretizar a assistência técnica, né, principalmente no setor legislativo. O Clóvis, ele colocava, né, que ele queríamos o SUS da arquitetura, uma família, um arquiteto, uma casa. Quando o arquiteto entra na jogada, ele transforma a habitação em moradia. Então, foi uma das primeiras propostas que trouxe à tona esse termo, assistência técnica, né? E o Clóvis, ele era muito articulado politicamente e ele seguiu com essa proposta em frente, né? Tentando torná-la realidade. Ela foi apresentada na primeira Conferência Nacional das Classes Trabalhadoras, no ano de 87, tentando sensibilizar os demais trabalhadores sobre a necessidade da assistência técnica. Foi realizada na década de 80, ainda em parceria com a Prefeitura de Porto Alegre, para viabilizar ações de assistência técnica com arquitetos. Em 89, o Clóvis ele se tornou vereador de Porto Alegre e em 99 conseguiu aprovar a primeira lei de assistência técnica no município de Porto Alegre. Em 2001, ele assumiu como deputado federal e buscou transformar esse programa APTME em lei, né? E, em seguida, quem assume essa pauta foi o arquiteto Rezezel Ribeiro, também deputado federal pela Bahia, né? Que se tornou autor do projeto de lei de assistência técnica em 2002. E, a partir desse momento que a assistência técnica toma esse caráter nacional, ela começa a ser discutida por várias frentes, né? Em 2005, foi realizado um seminário, Assistência Técnica, um Direito de Todos, Construindo uma Política Nacional, onde se redesenhou coletivamente esse projeto de lei de ATIS, junto com profissionais, movimentos sociais, teve participação da Caixa, do Ministério das Cidades. E eu coloco aqui nessa breve linha do tempo também alguns momentos importantes, né, na construção de uma política urbana no início dos anos 2000. Né? Em 2003, a gente teve a criação do Ministério das Cidades. Em 2005, tivemos a sanção da lei do SINIS e do FINIS. E, finalmente, em 2008, é sancionada a Lei de Assistência Técnica. E isso só foi possível dado um momento muito especial onde tudo isso estava acontecendo, né? É possível que se tudo que estava acontecendo naquele momento não fosse naquele momento, a lei não teria sido sancionada tão rapidamente, eu diria, né? Em 2009, a gente teve o lançamento do programa Minha Casa Minha Vida também. Em 2010, a lei que sancionou o CAL. E o CAL, por ser esse órgão, né, que representa os arquitetos urbanistas, né, que regulamenta a nossa profissão, ele também se envolve diretamente com as discussões sobre assistência técnica. Em 2016, o CAL-BR aprova que 2% da arrecadação para as ações de ATIS devem ir para ações de ATIS. E em 2019, cria a RRT Social também no caldo de todas essas discussões, esse debate. Por outro lado, a gente tem muitas experiências já, acho que a Ivaniza já falou um pouquinho sobre isso, né? Especialmente no estado de São Paulo, que se autodenominam assessoria técnica, e que são muito semelhantes a esse conceito da assistência técnica, né? Também surge nos anos 70, num outro contexto, na cidade de São Paulo, quando arquitetos e urbanistas começam a dar apoio técnico a movimentos sociais para melhoria das moradias autoconstruídas, né? E essa ação profissional, ela tem inspiração nas cooperativas uruguaias, utilizando os princípios de autogestão, de ajuda mútua, e foram diversas experiências realizadas ao longo dos anos 70, 80, que foram se conformando num programa público, né? Programa FUNAPS Comunitário, durante a gestão da Luiza Erundina, na Prefeitura de São Paulo, e esse programa muito baseado no tripé da autogestão, né? Assessoria, movimento social e poder público trabalhando conjuntamente, de uma forma muito equilibrada. E o que, que a gente teve de resultado? Foi um resultado muito positivo, porque, como a Ivaniza coloca, né, um programa que trouxe autonomia para a população, para os movimentos sociais, trouxe qualidade arquitetônica, muito diferente daquilo que havia sendo produzido, né, sem ser aquele copia e cola em áreas extremamente periféricas, as cidades, longe de infraestrutura,
esses projetos eles têm um caráter muito, com muito mais qualidade, né? Esses grupos de assessores técnicos, eles são a sua maioria formados por arquitetos, configurados em ONGs, com uma atuação interdisciplinar, que se propõe a trabalhar junto aos movimentos sociais pela melhoria das condições de vida da população mais pobre, apoiando a luta pelo direito à moradia digna e aos serviços essenciais da cidade. Então, esse trabalho tem um caráter muito político também, né? E esse saber técnico, junto ao potencial transformador dos movimentos populares, tornou possível algumas conquistas e formas de gestão alternativas do coletivo nessa época. Muitos desses grupos trabalham até hoje, apesar de dificuldades, enfrentaram dificuldades justamente pela ausência de políticas públicas que são tão necessárias nessa área, né? Os termos são muito semelhantes, a proposta é semelhante também, né? Mas surgiram de uma forma diferente. Assistência técnica com esse forte envolvimento dos profissionais ligados às entidades de classe, né? Enquanto a assessoria surgiu com um forte envolvimento dos profissionais com os movimentos de luta por moradia. A assistência técnica costuma dar um foco muito grande no arquiteto urbanista, enquanto a assessoria trabalha mais com equipes multidisciplinares, apesar da predominância de arquitetos. A assistência fala muito da proposta, desde o início tem esse caráter mais de atendimento individual às famílias, enquanto a assessoria trata do atendimento coletivo. Na assistência se foca muito no espaço da moradia, enquanto a assessoria fala do espaço da moradia, dos espaços coletivos, da defesa do território também. E a assistência é vista muito como um trabalho técnico para auxiliar a população que necessita de um profissional habilitado. A assessoria tem um caráter muito mais de trabalho técnico e político, preserva a autonomia, a participação popular e a autogestão. E, por fim, a assistência técnica ela é institucionalizada por lei. Porém, tem pouca conformação prática ainda até hoje, que é o motivo pelo qual a gente fica discutindo, né, o que é a TIS, como viabilizar a TIS, visto a importância que damos para esse tema, né, entendendo que a gente precisa popularizar a arquitetura, democratizar a arquitetura urbanista. E, por outro lado, a assessoria técnica tem muitas experiências práticas, inclusive esse termo ele começou a ser adotado por outros grupos pelo país, né, que já trabalham, né, com uma linha semelhante dessa aqui. Surgiu aqui em São Paulo e adotam o mesmo termo assessoria técnica. E aí, isso acaba gerando uma disputa, né, entre os dois termos, assessoria ou assistência técnica. Muitas vezes a assistência é vista com um caráter assistencialista, que é a crítica às relações de dominação, enquanto a assessoria teria esse caráter mais político, da construção de autonomia e participação popular. Se coloca que os arquitetos que fazem assistência têm uma postura que impõe a cultura do arquiteto sobre os supostos usuários, que o arquiteto ignora os saberes e práticas construídas durante anos sem sua presença, coloca-se como profissional da formalidade, que atua seguindo padrões da boa arquitetura, que aqueles que praticam assessoria colocam também a assistência em um patamar inferior, né? Como se os assistidos fossem incapazes, sujeitos passivos, que recebem os serviços de arquitetura da mesma forma que recebem um sopão, um cobertor. Existem críticas, inclusive, ao texto da lei, por ele ter um caráter puramente técnico. O que a gente observa, né? Que a assistência técnica ela é um termo que ele foi consolidado institucionalmente, né? É muito presente no meio dos arquitetos urbanistas envolvidos nas entidades de classe, apropriado pelo CAL, mas tem poucas ações consolidadas. Então, assim, se tem poucas ações consolidadas, será que a gente pode afirmar que é essencialista por conta dessas poucas ações? E eu acredito que sim, mas mais pelo discurso, não pelas ações em si, que é difícil a gente definir por poucas práticas, que é uma prática assistencialista, né? Sendo que a gente tem uma diversidade muito grande, assim, de ações que estão acontecendo no momento. O que eu observo, assim, que no discurso em torno da assistência, existe uma centralização muito grande no arquiteto urbanista como um profissional que resolve todos os problemas de uma população que sozinha não seria capaz. Frisa ainda no programa ATM, né, durante a divulgação desse programa, eles ressaltavam que a maioria das construções de pequeno porte eram executadas por leigos, né, que necessitavam da assistência de um profissional habilitado, mas que não tinham acesso, né,
por conta de sua condição financeira. E também ao longo da construção dessa proposta de assistência técnica, houve pouco diálogo com a sociedade, né? Pouco protagonismo dessa população-alvo da proposta. A discussão ela ficou muito no meio dos profissionais mesmo da área. E até hoje, às vezes, a gente se autocritica, né, falando que a gente deveria abrir mais a discussão para além dos arquitetos urbanistas. Por outro lado, a gente também vê que assessoria e assistência técnica são colocadas como semelhantes, né? Ou opostos, né? Em algum momento do trabalho das assessorias, ele é visto como um exemplo do que poderia se conformar como prática da assistência técnica. E em outros momentos é tida como se fosse uma prática completamente nova, assim, como se ela tivesse surgido no momento que a lei foi aprovada. Aí eu trouxe dois exemplos de seminários, assim, que trabalharam visões opostas, né? Um seminário que foi organizado pela FNA em 2016, que convidou as assessorias técnicas para mostrar seu trabalho, e outro seminário que foi organizado pelo Cal São Paulo em 2017 e que sequer convidou as assessorias para estarem presentes, né? Apesar dessa tradição que já tem aqui, principalmente na capital, e desconsiderava essa experiência anterior. Bom, outra questão que surge muito uma confusão, eu diria, entre o que é ATIS e empreendedorismo social, como se a ATIS pudesse ser resolvida através de empreendedorismo, né? Que bastasse os arquitetos terem um escritório bem estruturado, enfim, acesso a crédito para as famílias fazerem reformas, que isso seria ATIS, né? E, na verdade, a gente tem que ter muito cuidado, né, quando faz esse tipo de colocação, porque muitos desses negócios sociais, eles têm muito mais uma motivação empresarial que visa o lucro e não a construção de uma política pública habitacional com consequências urbanas de interesse público, né? E muitas seguem um modelo de negócio que se aproxima da agenda do empreendedorismo social norte-americano, onde os dividendos não são compartilhados com os beneficiários, mas se mantém na empresa, né? Ou seja, visa apenas o lucro. É um modelo que enxerga a habitação como uma oportunidade de mercado, né? Um nicho de mercado ali, ou seja, eles não estão vinculados a uma proposta ligada à universalização dos direitos, mas sim a uma visão que centraliza a pobreza como nicho de negócio. E acho muito importante, então, a gente também questionar se a gente está falando de assistência técnica para famílias com renda de 0 a 3 salários mínimos, como é que a gente vai onerar essas famílias com mais dívidas, né? Muitos desses negócios sociais trabalham com esses microcréditos, né? Parcelando reformas em 30 vezes. E para uma família que tem uma condição financeira muito vulnerável, né? Imagina endividar ainda mais essas famílias, né? Como que isso fica? Então, eu acho que é muito importante a gente diferenciar uma coisa que é habitação de mercado popular de habitação de interesse social. Porque quando a gente fala de famílias com uma renda um pouquinho superior, ainda uma renda mais baixa, mas talvez um pouquinho superior a 3 salários mínimos, talvez elas consigam ainda parcelar uma reforma, enfim, das suas habitações. Mas quando a gente fala de famílias em uma situação extremamente vulnerável, a gente precisa de política pública e não de empreendedorismo social. E por muito tempo, o CAL contraditoriamente promoveu essas ações, né? Muitas ações de empreendedorismo, entendendo que a ATIS deveria ser vista apenas como pela ótica do desenvolvimento profissional, quando sim, a gente deve pensar no desenvolvimento profissional, mas é algo muito mais amplo além disso, né? Vendo que promovendo assistência técnica como empreendedorismo, né? E promovendo essas iniciativas negociais de ATIS, né? Diria entre aspas, que eu não considero o ATIS. Eu vejo que a gente está evoluindo, digamos, avançando nessa discussão, né? Entendendo muito mais a ATIS como política pública hoje em dia. Eu coloco uma citação aqui, que por abranger um público que são as famílias mais pobres, a ATIS se relaciona a um debate mais amplo, né? Não é desenvolvimento profissional, não é empreendedorismo, mas é um debate que engloba o direito à cidade, a moradia digna e as políticas públicas. E aí, por fim, encerrando um pouquinho essa parte aqui dos debates, né, que aparecem muito, gostaria de falar algo que surge como muitas falas, assim, né, do artista como oportunidade e nicho de mercado, né?
principalmente para os jovens arquitetos. E aí eu questiono, mas por que para os jovens arquitetos necessariamente? Assim, seria porque eles estariam dispostos a se aventurar nessas novas experiências? Ou porque se considera que o serviço de arquitetura para os pobres é mais barato? E justamente pelas más condições de trabalho desses profissionais, eles se disporiam a receber menos, né? Aquela coisa, né, do jovem, ah, o jovem vai aceitar qualquer condição de trabalho, né? Vai aceitar qualquer situação. E o que acontece muito é que o trabalho para a população de baixa renda, ele não aparece publicamente exatamente como um trabalho. É quase visto como uma boa ação, já que o trabalho autoral ainda é a referência do sucesso profissional. A gente vê muito, né, apesar de muitos arquitetos estarem já trabalhando nessa área, estarem interessados na área da habitação social, estudantes, inclusive, ainda tem muito uma referência daquele projeto autoral, né, como um exemplo de boa arquitetura. Então, é preciso construir e disputar o trabalho voltado para esse público, né, o público mais vulnerável, né, não como apenas um mercado viável, mas como uma parte estruturante da formação e da atuação do profissional. Então, eu entendo que a ATIS, ela deve ser vista como uma política pública, né, pública e gratuita, assim como é colocado na lei de ATIS. Visando a garantia de direitos, né? Visando a garantia de subsídios às famílias de renda com até 3 salários mínimos, principalmente, e não o endividamento dessas famílias, né? Ações que prezem pela autonomia dessas famílias também, não a imposição da visão do arquiteto urbanista, não o trabalho assistencialista, né? Por isso é importante o diálogo com a população, com essa população que é o público-alvo. E eu entendo que o CAU ele pode promover a articulação e a orientação dos diversos agentes envolvidos, como os profissionais, o poder público, as universidades e a sociedade. Então, eu vou trazer aqui para finalizar, assim, pensar em possibilidades, né, do que seria essa articulação entre os diversos agentes, e quais as potencialidades que cada um desses agentes envolvidos numa possível construção de política pública poderia traz de positivo, né? Dentro das universidades, a gente vê a atuação dos EMAUs, né, os escritórios modelos de arquitetura e urbanismo, os grupos de pesquisa e extensão. A gente tem um grande exemplo da residência em ATIS, da UFBA. E a gente vê nas universidades essa potencialidade de formação de profissionais críticos e sensíveis às demandas sociais, né? A experimentação de metodologias, de novas formas de atuação, da capilaridade das ações, né? Ações que apoiam a luta pela moradia digna, pelo direito à cidade, a permanência no território, são muito comuns, e muitos desses grupos que trabalham pelas universidades se autodenominam assessorias técnicas. Porém, a gente, nem tudo na vida é fácil, né? A gente tem dificuldades e limites, né? Por exemplo, no caso dos EMAUs, ainda falta reconhecimento por parte dos professores das universidades, faltam bolsas para os estudantes. O tempo das demandas ele é muito diferente do tempo dos estudantes e existe uma dificuldade para dar continuidade a esses projetos envolvidos. E aí a gente tem algumas políticas públicas locais que aconteceram recentemente, né, como por exemplo a da Prefeitura do Conde, na Paraíba, com o Escritório Público de Assistência Técnica, a experiência da CODAB também, lá em Brasília. E a gente também vê dificuldades e limites, como, por exemplo, dependência do governo federal para ter recursos, continuidades em mudanças de gestão. E a gente vê aqui dois exemplos de políticas locais que são inspirados naquela matriz da assistência técnica, mas que tem um resultado interessantíssimo, né? E a gente tem as ações do CAU, que o CAU não é um órgão que promove políticas públicas, mas através dos editais tem promovido uma série de ações que ajuda a fortalecer os profissionais, né? E, por fim, assim, dentro das ações do CAU, a gente teve ações um pouco mais amplas, além dos editais, protagonizadas por alguns CAUs, o CAU Santa Catarina, Rio Grande do Sul, o CAU Alagoas, né, firmando parcerias com o poder público também, e eu acho que o CAU ele tem esse potencial, né, de ser um grande articulador para conseguir a promoção dessas políticas públicas. Bom, eu fico por aqui. Agradeço. Deixa eu ver.
agradeço aqui o espaço e estou à disposição para a nossa discussão depois das apresentações. Obrigada. Agradecemos, então, a fala da senhora Fernanda Simon e agora passo a palavra à arquiteta urbanista Carla Amoroso. Ela é formada pelo Unicinos, especialista em Direitos Humanos pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre e doutorando em Planejamento Urbano e Regional pelo PROPUR da mesma universidade, também diretora executiva da ONG SEDES Direitos Humanos, onde atua com a pauta dos conflitos fundiários urbanos e integra a coordenação do Fórum Nacional de Reforma Urbana desde 2017. É sócia do Escritório Arquitetura Humana e, em 2015, recebeu o prêmio Arquiteta e Urbanista do Ano do Sindicato dos Arquitetos do Estado do Rio Grande do Sul pelo projeto desenvolvido junto às comunidades do Morro Santa Teresa, na cidade de Porto Alegre. Em 2018, junto aos sócios da Arquitetura Humana, recebeu o prêmio Arquiteto do Ano pela Federação Nacional dos Arquitetos e Urbanistas pelo trabalho ATIS, um Direito e Muitas Possibilidades, desenvolvido para o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado de Santa Catarina. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Boa tarde para todos e para todas. Eu achei assim que o tema, né, dessa mesa de hoje, ao lado de duas pessoas, né, incríveis que eu conheço, a Fefa e a Ivaniza, né, uma escola, achei o tema assim, bastante desafiador, né, que é estabelecer conceitos, né, com relação à assistência técnica. Eu vou conversar, falar sobre isso um pouco a partir de dois lugares de atuação da minha vida profissional, né, que é o lugar da sociedade civil a partir de uma organização não governamental e, mais recentemente, de um escritório de arquitetura que tem trabalhado bastante, né, com a questão da assistência técnica, tanto com as reformas populares, né, como também com as cooperativas habitacionais no desenho aí que a Heleniza, que a Ivaniza muito bem nos trouxe aí e mostrou. Eu diria, né, que dentro, a partir dessas perspectivas, a ATIS ela é um conceito que vem sendo construído entre a norma que a estabeleceu, e aqui eu estou falando da lei, né, da 11.888 de 2008, e as práticas que vêm sendo implementadas buscando dar materialidade, digamos assim, ao que a lei nos traz de conteúdo, né? Vou falar dessa lei, né, considerando todo o percurso que a luta dos movimentos populares de moradia fizeram desde lá dos anos 60, 70, que foi muito bem exposto aqui pela FEFA naquela linha do tempo, né, e pela Ivaniza também, que buscaram fortalecer a autogestão, né, e o papel das assessorias técnicas, pautando inclusive o reconhecimento e fortalecimento desses processos pelas políticas públicas. Né? E também toda a luta das entidades para construir uma política pública de atendimento das demandas pontuais, né, e mais específicas que estão relacionadas com a inadequação habitacional, como foi a proposta do Programa de Assistência Técnica à Moradia Econômica dos anos 70, que a FEFA ali também pontuou quando ela mostrou ali o livrinho lá e toda a luta que foi do, né, meu conterrâneo aqui, professor mestre Fih Clóvis. Né? A ATIS, né, ou a ATIS, assim, batizada pela lei, ela nasce, né, na esteira desse processo iniciado aqui em Porto Alegre, promovido pelas entidades, né, e ela nasce na perspectiva de ser uma ação do Estado, né, para atender as demandas de inadequação da moradia. E hoje existe uma diversidade de ações de ATIS, né, promovida por diferentes agentes, né? Eu acho que é importante a gente começar a destacar um pouco isso, diferentes agentes com diferentes processos, né? Que muito pouco dialogam com as políticas públicas, né? Mas que estão todos com um propósito comum, pelo menos um ponto em comum, que é o de fazer avançar a lei, né? E que essa lei tenha um efeito lá na vida da Dona Maria, se não a lei, né? Mas essa ideia de enfrentamento do quadro das necessidades habitacionais, muito especificamente o que diz respeito ao quadro da inadequação da moradia. É uma pauta que se tornou assim, bastante evidente
né, e tomou uma potência nesse contexto de Covid-19, né, onde as questões de saúde finalmente, né, se conectaram com a questão da moradia de uma maneira muito expressiva, né, muito embora isso tenha sido, esteja sendo falado assim, há bastante tempo já. Hoje, eu tenderia a dizer, né, que as ações de promoção da arte feitas pelo CAL, elas foram estratégicas, né, e um grande dispositivo para disseminar a arte pelo país. Quando a Arquitetura Humana elaborou o plano estratégico de implementação da arte para o Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Santa Catarina, que culminou com a cartilha Artes, um Direito e Muitas Possibilidades, né? Uma das etapas do trabalho era um levantamento expedito ainda assim, né? De experiências, né? Digo expedito porque o tempo, né, de processo inicial ele não era muito grande, então muito longe de ser um censo, né? A gente fez alguns mapeamentos, identificando algumas experiências, e na época a gente mapeou 34, se eu não me engano, 34 iniciativas, né? A Thay está aqui comigo e ela disse assim, aí duas eram iniciativas de mercado. No ano passado, para o projeto TABA, né, Trabalhadores Articulados em Benefício da Arquitetura, que o escritório fez para a FNA, já foram identificadas 83 iniciativas, também no levantamento expedito para fazer um trabalho, né, um diagnóstico relacionado às relações de trabalho nesse contexto de artes, né? Mais recentemente, no âmbito do meu doutorado, né, então, 2021, agora 2022, um levantamento também para tentar manter um pouco esse panorama, a gente chegou em 170 iniciativas, né? Então, como eu falei, né, longe de ser um censo, isso já aponta um crescimento considerável das ações que querem fazer assistência técnica acontecer. A partir dessa introdução, que eu acho que era importante essa contextualização, né, eu penso assim, que é bacana a gente trazer alguns pontos, né, de diferenças e de convergências, né, entre a lei e a prática, meio que, né, retomando um pouco a questão que eu coloquei no início ali, de que o conceito de artes ele vem se construindo, né, nessa relação da lei com as práticas que vem tentando dar viabilidade para ela, né? Dentro disso, eu destaco 7 tópicos do escopo da lei, né? Como a Fefa falou, a lei é bastante simples, né, mas ela tem muito conteúdo e ela traz algumas definições ali que eu acho que é importante a gente estar destacando. Eu vou falar aqui de os tópicos, vou falar de agentes, demandas, as disciplinas que envolvem os produtos, a relação com o território, a formalização e o financiamento. Com relação aos agentes, é importante a gente colocar, né, que a lei é 11.8 de 2008, ela traz ali como agentes, né, da assistência técnica, o poder público, as organizações não governamentais, as universidades, as empresas, os profissionais autônomos, as universidades. O que a gente vê com relação às práticas é um grande número de voluntariados, né, a galera que vem se colocando de modo voluntariado para trabalhar com assistência técnica, o pessoal novo, né, que sai da universidade, né, com a questão da artes, assim, louco para colocar a mão na massa, e que começa a se colocar nesses processos de um modo voluntariado. Uma potência muito grande, né, em função da quantidade de empresas de caráter social, né, que são o empreendedorismo social. Para vocês terem uma ideia, no mapeamento que a gente fez para o projeto TABA, das 83 iniciativas, 90% delas são de escritórios ou de formatos jurídicos que se colocam como empresas sociais, né? E aí, com relação a essa questão dos agentes, né, é importante a gente compreender nesse cenário que cada agente desses ele vai estabelecer um processo de atuação com artes diferente, né, conforme as suas especificidades e conforme as suas redes e as suas visões, né, a sua logística. O segundo ponto que eu destaco ali é com relação às demandas, né? A lei de assistência técnica, ela traz como demandas a reforma, a construção e a regularização fundiária.
que a gente vê a partir dessas iniciativas e dessas ações de ativos que vêm ocorrendo nos últimos anos é que a reforma tem um papel bastante, bem importante, mas que além delas, né, outras ações são realizadas pelos arquitetos e outros profissionais que se envolvem com isso, como a intervenção em espaços públicos, como a incidência política, como a formulação de políticas públicas ou apoio para a formulação de políticas públicas, né, ou até mesmo as ações vinculadas à regularização fundiária, muito embora elas sejam pouquíssimas. Né? Então, aqui, de novo, mostra que, muito embora o escopo da lei, né, o pessoal que está trabalhando e que está atuando aí tem inserido, né, tem se colocado para trabalhar com outras demandas. Com relação às disciplinas, né, a lei ela fala da arquitetura e da engenharia. E o que a gente tem visto, né, é cada vez mais o envolvimento, né, e a necessidade do envolvimento e do diálogo com as outras disciplinas, né, como o direito, né, como a geografia, como o serviço social, como a geologia, como a sociologia. Inclusive, né, essas outras disciplinas, elas são demandas muito fortes, né, que aparecem nessas práticas, né, principalmente a do técnico social e do direito. Né, porque, via de regra, essas demandas, né, elas estão em territórios informais, em territórios, muitas vezes, em situação de conflito, e aí esses profissionais eles são extremamente importantes e estratégicos, né, para garantia da moradia digna. O quarto ponto, que seria com relação aos produtos, né, a legislação fala ali em projeto e execução, mas são grandes as demandas, né, anteriores ao projeto. São grandes as demandas relacionadas à garantia da posse, por exemplo. Né? A gente trabalha aqui em Porto Alegre com uma ocupação, que ela é num prédio, e a gente acompanha há 4 anos, e até chegar no projeto, a gente tem que produzir muito laudo, a gente tem que fazer muita defesa técnica e mediação de conflito, né? Muitas outras atribuições, né, que está lá no nosso arcabouço profissional, que vão muito além do projeto e a execução. Indo para um outro tópico que eu trouxe ali, que é a relação com o território, né? A legislação fala lá em evitar ocupação em áreas sensíveis e inadequadas, né? Com o foco da atuação nessas iniciativas é muito na unidade habitacional, o território tende, e aí é um alerta, né, a ficar um pouco desconsiderado nesses processos. Mas ele é extremamente importante, não só pelas questões operacionais e pelas dinâmicas de implementação das ações de reformas pontuais, mas principalmente pela compreensão, né, do conceito que norteia todas as nossas ações, que é o do conceito de moradia digna e de moradia adequada, né? Não existe uma dissociar a casa do território. Com relação à formalização, é um outro ponto que eu destaco aqui, a legislação fala, né, traz a questão, traz o poder público municipal e as instituições como importantes nos arranjos, mas, por outro lado, o que a gente enxerga nas práticas, né, é uma não relação com as estruturas de gestão, né, tanto de gestão do território, né, com a questão da relação com a prefeitura, por exemplo, esses diálogos, né, nos casos que a gente acompanha que tem alguma relação com o poder público, dificilmente se tenta, né, a relação da indicação das famílias a partir do município, mas também isso não é um processo com constância, né? E até mesmo as próprias questões relacionadas à responsabilidade técnica com relação aos projetos, né, as RRTs, muito embora todos os esforços, né, e as construções que vêm sendo feitas ao longo do tempo com relação a esse ponto, né, é bastante comum, né, que os projetos não sejam acompanhados de RRTs. Com relação aos financiamentos, né, um outro ponto, a legislação é muito clara, né, quando ela fala que a assistência técnica é pública e gratuita
para aqueles que estão recebendo, né, o serviço, muito embora, né, ele não seja para ser público, ser gratuita para aquele que oferta, que é o arquiteto e os profissionais envolvidos. Muito embora, né, como eu falei no início, é grande, né, e relevante o número de profissionais que se colocam para trabalhar com assistência técnica dentro de processos de voluntariado, né, ou até mesmo em processos de trabalho precarizado. Acho que é importante a gente colocar isso como um ponto, né, dentro da, entendendo assim a assistência técnica não como um produto, mas como um processo, né, como também já foi muito bem colocado aqui. Com relação aos financiamentos, né, diante dessa ausência, dessa escassez de recursos públicos e da gente não ter conseguido avançar ainda em fundos públicos, né, muito embora todos os esforços, mas em fundos públicos direcionados para assistência técnica, né, existem esforços assim, de tentar viabilizar isso através dos fundos municipais de habitação, né, mas são ações pontuais em alguns municípios, né, que muito embora às vezes citem a assessoria técnica na legislação do fundo, há um esvaziamento desses fundos também, né, diante da conjuntura econômica e política que a gente tem vivido nos últimos anos. Diante desse cenário, o que a gente tem visto, né, em termos de financiamento dessas ações, são diversos, né? E como eu falei lá no início, cada agente estabelece um processo diferente para viabilizar seu trabalho de assistência técnica. Então, a gente vê ações de subsídio para as famílias e que trabalham com doações de materiais, com doações de financiadores, de doadores externos, que via de regra não consideram o papel das assessorias técnicas, né? Isso está dentro desse valor e aí isso tem que ser administrado e gerido, e daí que nascem todas as, de consequência isso, as questões do voluntariado e as questões relacionadas a condições de trabalho nem tão corretas, né, ou mais, digamos, assertivas. Tem a questão também dos financiamentos, né, existem ações de financiamento para essas ações de assistência técnica, financiamentos privados, no caso. Se trabalha bastante aí também com a cotização entre as famílias no sentido de dar, então, materialidade, né, viabilidade para essas ações de assistência técnica. Ainda tentando, já indo para os encaminhamentos, né, para a parte final, para não passar do tempo, eu acho que é importante colocar que nesse contexto social-econômico, né, atual, é o da tragédia, né, com relação nessa perspectiva do aumento das desigualdades, né, e o reflexo disso na nossa sociedade e nos territórios, né, nos territórios, nas periferias urbanas, né. O nosso processo de desenvolvimento, ele é pautado pela mercantilização, a gente sempre tem que ter na perspectiva que a gente vive numa sociedade capitalista de mercado, né, onde a distribuição dos bens e serviços que são necessários para o desenvolvimento da vida, como terra e moradia, ele é desigual, né? Isso significa que as pessoas não acessam esses bens a partir das suas necessidades, mas sim a partir da sua capacidade de pagamento. E isso coloca, de novo, né, a questão do trabalho digno como um elemento em constante diálogo com a moradia, principalmente na questão, né, dos usuários, né, porque a gente tem a questão da manutenção dessa moradia e desses processos, sustentabilidade deles no tempo, isso também já é presente na produção habitacional, mas isso também é uma questão que deve ser observada nas intervenções da inadequação, né? E também, como já foi colocado aqui, nas relações do próprio arquiteto urbanista dentro desse contexto. Entre outros desafios, né, eu acho que era importante pontuar mais dois aqui, três. Um deles é a questão do desafio do coletivo e do individual, né? Muito embora as demandas sejam pontuais, né, com relação à assistência técnica, né, nunca a gente deve olhar para elas exclusivamente para elas, né? Tem o antes e o depois, né, quando a gente faz aquelas intervenções de melhorias habitacionais, mas também tem o por fora, né?
E esse por fora, ele é coletivo. É ele que responde, né, ao conceito da moradia adequada, e ele tem, a partir disso, como base o território, né? Então, o território ele é central nesses processos, não pode, de forma alguma, ser desconsiderado, né? Muito embora, quando a gente entre, né, nessas comunidades, né, para poder conseguir fazer aquilo que se propõe, a gente precisa olhar a unidade, mas é indiscutível a necessidade de se olhar isso inserida naquele contexto e naquele território. A gente já passou no escritório por situações de levar algum tipo de melhoria para as unidades habitacionais e chegar lá e se deparar com uma realidade onde atender um banheiro não necessariamente era a demanda daquela família, né? Porque a questão era que a água não chegava naquele território, né? Só para dar um exemplo assim, do que a gente está querendo colocar. Os desafios da demanda e da ação, né? Porque a demanda ela é gigante, são milhares e milhares de famílias, e cada uma delas com dezenas de problemas relacionados a questões pontuais, que às vezes tem que ser pontuais, e tem vezes que a questão é a casa toda, né? Então, a gente tem que realmente ser muito estratégico para conseguir montar esse mosaico de forma mais efetiva. Tem o desafio da sustentabilidade dos recursos também, né? No sentido de garantir a constância nas ações e processos sustentáveis, né? Com fontes de recursos contínuos, né? Que isso a gente não tem, isso, enfim, talvez seja o grande nó das ações de assistência técnica. Sem dúvida nenhuma, existem centenas de outros desafios que não estão colocados aqui. Nós trouxemos esses, né, para compartilhar pensos e reflexões sobre assistência técnica. Nosso problema habitacional não é, de forma alguma, somente a falta de moradia, né, e nem somente a questão da inadequação das mesmas, né. A gente tem que falar aqui sempre sobre o problema do acesso à moradia e sobre a distribuição da renda implicada com isso. Precisamos olhar para tudo isso de modo atento, de modo crítico, enxergando os problemas, né, para a gente poder pensar em soluções mais assertivas com relação a isso. E, por fim, né, colocar no nosso radar aí que, de forma alguma, a gente pode financiarizar a pobreza, né? A gente precisa trabalhar sempre a moradia como um direito e numa sociedade desigual como a nossa, atender e garantir esse direito passa necessariamente pelo fortalecimento e pela estruturação de políticas públicas que dê conta, enfim, de toda dessa tragédia, né, que é o problema habitacional do Brasil. Com isso eu encerro, espero que tenha contribuído aqui para o debate de hoje. Muito obrigada. Agradecemos, então, a fala da senhora Carla Moroso e aos demais participantes. Eu peço para que vocês desliguem as suas câmeras, pois encerramos esta mesa e iniciaremos a nossa terceira mesa. A terceira mesa da Semana da Habitação, ela tem como tema o que é empreendedorismo social, estabelecendo conceitos. Então, neste momento, eu gostaria de dar as boas-vindas aos participantes dessa terceira mesa. Chamo para compor a diretora executiva da Teto, a senhora Camila Jordan, o gerente de programas da Habitat para a Humanidade, o senhor Denis Pacheco, e a arquiteta urbanista, a senhora Esther Carro. Eu informo também aos que nos acompanham aqui pelo YouTube que estaremos registrando os questionamentos de vocês por meio do nosso chat e ao final dessa terceira mesa nós abriremos para o debate. Então, participem! Agora passo a palavra à arquiteta urbanista, a senhora Camila Jordan. Ela é diretora executiva da Teto Brasil, organização que envolve centenas de jovens voluntários e moradores de comunidades precárias para a superação da pobreza. Previamente trabalhou com habitação social e inovação junto à Prefeitura de Nova York. É formada pela Universidade Nova de Lisboa em Engenharia Ambiental e mestre em Administração Pública com foco em Políticas Urbanas pela Universidade de Colômbia, Nova York. Seja bem-vindo.
Obrigada, Soraya. Eu ia dizer isso, que eu não sou arquiteta urbanista, apesar de ser muito fã desse trabalho. Eu sou formada em engenharia e administração pública, mas, enfim, muito obrigada pelo convite. Vou começar aqui, então, com uma apresentação e saudar o Denis e a Esther, que a gente vai conversar hoje. Um segundinho. Bom, hoje, né, começamos com essa pergunta, né, o que é o empreendedorismo social? Então, eu queria brevemente começar só contando um pouco do cenário que a gente está vivendo no Brasil, né, que eu acho que é muito importante para a gente se situar, né. Então, atualmente no Brasil, mais de 51 milhões de pessoas, né, vivem em situação de pobreza. E segundo os dados levantados pela Teto, né, 50% das pessoas que a gente mapeia através do nosso diagnóstico social, 50% dessas pessoas vivem em residências que são feitas com materiais não duráveis, como lonas, retalhos ou madeiras reaproveitadas. Ao mesmo tempo, a gente sabe que o Brasil não é um país pobre, mas sim um país desigual, né, onde a renda está concentrada no topo. E, além disso, falando sobre cidade, toda essa questão de infraestrutura que a gente tem falado, também pelos dados levantados no nosso diagnóstico, 48% das pessoas estão ligadas à rede de esgoto, né, pública de forma ilegal, né, em forma de gatos. Mas, ainda assim, no nosso trabalho, quando a gente pergunta para as pessoas se elas acham que é possível mudar, elas dizem que sim, 45% dos moradores que atuam com a gente acreditam que a mudança é possível, e é isso que nos faz, acho que, estar todos aqui, porque realmente podemos questionar o status quo e podemos sim transformar as nossas cidades e o nosso Brasil. Enfim, trazendo um pouco dos dados do déficit habitacional, né, não só o déficit quantitativo, mas também o qualitativo, que acho que tem tudo a ver também com a questão de ATIS e tudo que o CAL tem trabalhado nos últimos anos. E essa população gigante, né, que vive em favelas, né, que a gente sabe que não são só lugares, né, de falta, desigualdade, de muitos desafios, mas também lugares de muita potência, de muita inovação, de muito encontro. E é com essa perspectiva que a gente trabalha. E aqui eu trago um pouco uma provocação, assim, né? Quando a gente fala sobre, quando a gente joga no Google, né, cidades brasileiras, essas são os tipos de imagem que aparece. Mas quando a gente, né, olha mais de perto, a gente consegue ver que não são só esses desenhos que a gente encontra. E a mesma coisa quando a gente busca, por exemplo, casas brasileiras. Quais são as casas que aparecem para o mundo externo e quais são realmente a realidade no qual a gente precisa enfocar, né? Onde as nossas políticas públicas, nossos recursos precisam estar voltados para as populações que vivem numa vulnerabilidade social extrema. E aí onde entra Teto dentro disso? Até tem uma organização, enfim, que trabalha há mais de 15 anos no Brasil, e a gente atua sempre focado em comunidades precárias, né? Então, em favelas onde realmente a vulnerabilidade social é muito alta, né? A Teto não trabalha, por exemplo, em favelas já mais consolidadas, como a Rocinha, Paraisópolis ou Heliópolis. E a gente trabalha focado no desenvolvimento das capacidades comunitárias. E a gente faz isso sempre através do engajamento, né, de moradores e moradoras que trabalham lado a lado com o nosso voluntariado, buscando essas soluções concretas de moradia e habitat. Eu acho que isso que é realmente o grande diferencial, né? Então, hoje eu queria trazer um pouco, além da Teto também, alguns exemplos de organizações de pessoas que passaram pela Teto e como isso influenciou, né, a sua carreira e a sua trajetória, principalmente quando a gente fala de empreendedorismo social. E eu queria começar com essa frase aqui, que quando a gente passa pela Teto, eu digo isso porque eu também fui voluntária durante muitos anos e isso me influenciou muito na minha carreira, na minha trajetória e da forma como eu aprendi a olhar para as cidades, é que a Teto coloca a gente nesse lugar dos problemas grandes, né? A gente vai fazer começa fazendo uma atuação pontual e a partir daí a gente vai entendendo todo esse contexto e
furando, né, as perspectivas que a gente aprende naturalmente na nossa sociedade. Só muito rapidamente, assim, quem a gente é, o que a gente já fez, né? Hoje a gente está presente em 7 estados e no Distrito Federal, já construímos mais de 4.500, com mais de 4.500 famílias, né, moradias emergenciais mais dignas, concluímos mais de 178 projetos de infraestrutura comunitária, já mobilizamos mais de 76 mil pessoas nesse processo. E essa busca por ações concretas, né, como a maior parte de vocês sabem, começa pela moradia. Aqui temos uma comparação, né, de uma moradia entregue pela Teto e uma outra ainda, né, num estado de alta vulnerabilidade. E por que eu queria trazer isso? Porque, além disso, a Teto desenvolveu uma avaliação de impacto junto da FGV, em que provou, basicamente, que uma solução tão simples como a moradia, ela teve um impacto na saúde mental das pessoas. Então, essa avaliação de impacto feita com mais de 500 pessoas em 31 favelas em 6 estados do Brasil, provou, principalmente durante a pandemia, que o impacto da sua moradia, de você se sentir, né, numa moradia que é digna, isso tem um impacto na sua saúde mental. E hoje em dia a gente já sabe que a saúde mental faz parte de toda a nossa saúde e que tem um impacto muito grande em como a gente está, né, dispostos, prontos para os desafios da vida. E aqui eu trago uma fala da Edith que diz, né, até tu veio para me amparar. É uma expectativa de vida, agregou muito na minha vida e na vida das mulheres na nossa comunidade. Agora eu tenho um pensamento que vai além. A Teto, para mim, trouxe essa perspectiva de que a mulher preta, pobre e periférica pode chegar aonde ela quiser. Enfim, então eu já falei um pouco sobre isso, né? Que a Teto também enxerga as favelas como esse lado de inovação, de potência, de centros realmente dessa manifestação do trabalho em conjunto pelo bem comum. E a gente tem um modelo de trabalho que passa principalmente sempre pela identificação e reconhecimento dos assentamentos que estão nessa situação de pobreza. Depois disso, o exercício de diagnóstico dos moradores junto da mesa de trabalho, que é a tecnologia social da Teto, reconhecida pelo Banco do Brasil também. E a partir daí a gente então começa a se organizar num plano de ação sobre o que a gente faz, o que é possível fazer em conjunto para solucionar os problemas levantados naquela comunidade naquele momento. E depois sempre passamos, obviamente, por uma avaliação desse trabalho, por conclusão dos projetos, e, se for necessário, né, outros planos de ação seguintes para resolver. E aqui o que eu acho que é interessante, realmente, para quando a gente fala, né, sobre empreendedorismo social e o modelo de trabalho, é que a metodologia da Teto ela foi evoluindo ao longo do tempo. Então, inicialmente, sim, a gente só construía moradias, mas ao longo do tempo e ao longo dessa conexão, desse encontro profundo entre os moradores e moradoras das favelas e o voluntariado, a gente foi tendo uma evolução da metodologia, e que culminou em 2016, né? A Teto existe há 25 anos na América Latina, culminou em 2016 numa metodologia social que foca realmente nesses dois principais objetivos, que é o fortalecimento do capital social comunitário e da autogestão e do desenvolvimento das iniciativas de moradia e habitar, né? Então, a partir daí, a gente começou a pensar, ok, como que a gente vai pegar o que a gente sabe fazer e realmente trabalhar as capacidades comunitárias, esse capital social comunitário que é necessário para a gente realmente, em conjunto, vencer os desafios, né? Então, a gente fala sobre como uma comunidade tem que se desenvolver na sua confiança, na solidariedade de grupo, organização, participação em torno dos objetivos e da capacidade de autogestão para esses problemas, porque a gente sabe que a pobreza, a desigualdade, todos os desafios que a gente encontra nas favelas no Brasil e na América Latina, a gente não vai conseguir se resolver sozinho, né? A Teto não vai, a Habitat não vai, a Fazendo não vai. A gente precisa realmente, juntos, buscar essas soluções e juntos com as comunidades. Então, aqui a gente vê só um pouco assim, dessa característica dos conceitos de capital social, como foram evoluindo e como a Teto, enfim, solidificou, né, essa sua metodologia nessas 4 características que a gente trabalha através da Teto, que é a identidade, a organização, participação, e redes. Isso se tem várias dimensões que a gente pode trabalhar. Depois, enfim, eu deixo o PPT para a gente poder estudar,
E a partir daí, enfim, então, que a gente fala sobre essas soluções e projetos desenvolvidos, em que a gente trabalha as seguintes temáticas, né? Acesso à terra, moradia, acesso à água potável, saneamento básico, energia elétrica e a infraestrutura comunitária. E o que, eu queria trazer hoje? Que é esse lugar, né, como eu falei, que até tu coloca a gente nesse lugar, né, dos grandes problemas. E aqui eu vou trazer quatro exemplos de outras empresas sociais, organizações sociais que foram lançadas a partir de pessoas que passaram pela Teto. Então, temos na Argentina uma empresa social, a B3 Hogar, que busca a construção de moradias de forma rápida, eficiente e com uma acessibilidade financeira dos projetos. Então, foram voluntários que passaram pela Teto e depois lançaram essa empresa. Temos as várias fábricas sociais, que são empresas também sociais que hoje existem em vários países da América Latina, também com o intuito de construir moradias de forma acessível. Temos a Bioacionamento aqui no Brasil. E temos também a Solos, que é uma empresa social que apoia outras empresas, municípios e organizações a repensar como gerir os seus resíduos de forma sustentável. Há pouco tempo, a gente, as duas cofundadoras da Solos doaram todas as telhas para uma construção da Teto, participaram, a gente fez toda uma dinâmica e reflexão sobre racismo ambiental no Quilombo de Quingoma, que é uma comunidade onde a gente atua na Bahia. E foi muito bonito ver todo esse ciclo que se completou com elas que faziam parte da Teto e hoje têm a sua própria empresa, a sua própria organização. Então, quando a gente olha todos esses projetos, hoje eu não trouxe tanto os projetos em si que a Teto faz, né, que a gente tem desenvolvido nos últimos anos, porque acho que, enfim, a gente já tem falado bastante sobre eles, mas projetos como desde infraestrutura comunitária, como pontes, escadas, centros comunitários, banheiros, captação de água da chuva, sistemas também de potabilização dessa água, refeitórios comunitários, enfim. Uma gama muito, muito, muito ampla de projetos que vem sempre da demanda da comunidade, que apresenta isso para a Teto e para o voluntariado, que em conjunto a gente então busca desenvolvê-los. E todos esses projetos, e também esses quatro exemplos que eu trouxe, né, de empresas, de negócios, de empreendedorismos sociais que nasceram a partir daqui, têm princípios transversais que eu acho que são interessantes trazer hoje para os negócios que estão nascendo, que vão nascer no futuro, e para a nossa mentalidade que para nos ajudar realmente com esses projetos. Então, o primeiro é da urgência, né? Então, a Teto ela tem uma coisa muito específica, que é, apesar da gente trabalhar na urgência, a gente entende como urgência qualquer pessoa que esteja morando numa condição que não é de dignidade, numa condição realmente de vulnerabilidade muito alta, essa pessoa não deveria ficar nem mais um dia, né, morando naquela situação, porque a gente sabe que isso tem implicações muito grandes para a sua saúde mental, para a sua saúde física, para o desenvolvimento, por exemplo, das crianças, etc. Então, a gente atua na emergência, porque a gente acredita que essa situação ela é urgente, e as mudanças estruturais que a gente precisa para que ninguém mais more num barraco de madeira, elas demoram. A gente sabe que são complexas, que são complicadas, né? As políticas públicas também são demoradas. Então, precisamos atuar nessa urgência, precisamos encarar essa situação como urgente. A gente sempre está com os pés no território, a gente sempre atua e fala desse lugar, desse encontro e dessa presença que a gente tem e que a gente busca lado a lado dos moradores e das moradoras. A massividade, então, a gente trabalha em mutirões, algo que a gente teve que reaprender, né, devido à pandemia, a gente atuou com grupos muito menores, mas quando a gente constrói as moradias ou faz projetos, a gente faz em mutirão, então a gente não constrói só uma moradia, mas sim 7, 8, 9, 10, 15, e aí acabamos mobilizando até 300 pessoas em um final de semana. Isso tem uma potência muito grande, um poder muito grande, porque quando a gente fala de territórios completamente desacreditados, a gente precisa retomar e conquistar essa confiança, né? Então, esse impacto que tem quando a gente chega com todas essas pessoas num final de semana tem um impacto muito grande nas comunidades onde a gente atua.
a coletividade, né? Então, a participação e a corresponsabilização de moradores e moradoras e do nosso voluntariado. E, por último, o trabalho em rede. É porque, realmente, como eu falei, né? não é possível a gente realmente causar um impacto coletivo, duradouro, com a sustentabilidade a longo prazo, se a gente não fizer isso em conjunto. E trabalhar em conjunto é difícil, né? É complexo, mas é realmente necessário para as mudanças estruturais que a gente busca. Então, hoje, assim, o que eu queria realmente deixar como proposta, como reflexão, é como os projetos, todos que a gente faz, os projetos devem ser o meio, e não o fim, né? O meio para o fortalecimento dessas dimensões de capital social que são realmente necessárias para a gente transformar as comunidades, transformar as favelas, transformar tudo o que a gente precisa no nosso meio urbano. E a gente olhar para as grandes questões, né? A partir dessa visão coletiva e social, que todos os empreendimentos sociais, sejam eles com fins lucrativos, sem fins lucrativos, que eles não olhem a partir do mercado, e sim a partir dessa visão coletiva e social que a gente precisa. E, por último, que a gente também possa investir e potencializar, né, empreendedores e empreendedoras que começam a empreender por sobrevivência, né? A gente saíram dados agora recentemente, como acredito que eram 45% dos brasileiros nos últimos 12 meses, com mais de 16 anos, tiveram que optar por fazer atividades extras para complementar a sua renda. Mas a gente sabe que isso é a partir de um lugar de sobrevivência e não de um lugar de inovação, de ter oportunidades para empreender. E eu acho que é muito importante, principalmente se a gente trabalha, se a gente, né, se propõe a trabalhar em lugares onde existem muitas oportunidades, como que a gente apoia realmente esses empreendedores e empreendedoras e quebramos os ciclos de pobreza e desigualdade, de quem realmente pode empreender, quem consegue levar as suas ideias para frente e conseguir financiamento, por exemplo, para desenvolver esses projetos. Acho que isso também é muito importante e que a gente sabe que isso... a gente pode nós mesmos, né, termos impacto nisso. Então, por exemplo, organizações governamentais podem sim decidir aonde vão investir, quais são os empreendimentos que são liderados por quem, qual que é a composição da diversidade desses lugares. Né? Estamos apoiando as empreendedoras mulheres negras, periféricas, que também têm ideias e que muitas vezes não conseguem o mesmo acesso, né, a financiamento e a visibilidade como outros projetos. Então, essas são basicamente as reflexões que eu queria deixar. Muito obrigada. Nós que agradecemos, então, a fala da senhora Camila Jordan. Eu passo agora a palavra ao arquiteto urbanista, o senhor Denis Pacheco. Ele é pós-graduado em gerenciamento de projetos, a PMA, e pelo SENAC, especialista em habitação e cidade pela Escola da Cidade, pós-graduando em urbanismo social pelo INSPER. Foi também responsável por quase 4 anos do programa Moradia de Emergência a nível nacional da organização Teto Brasil. E desde 2017, na Habitat para a Humanidade Brasil, lidera os programas de melhorias habitacionais e as ações da articulação Colabora Habitação, que envolve ONGs, negócios e coletivos voltado para o tema da moradia digna, entre projetos de diagnóstico comunitário, voluntariado e acesso à moradia. Participou de programas no Haiti, Paraguai, Argentina, Chile, Peru, Guatemala e Inglaterra, na Universidade de Cambridge. Seja bem-vindo. Olá, boa tarde a todas e todos. Para mim é um privilégio estar nesse espaço, né, conversando sobre um tema tão importante, principalmente nesse momento, né, que a gente está vivenciando. Vou apresentar, vou colocar a minha tela aqui, fazer uma rápida apresentação para a gente esquentar um pouquinho aqui o tema. Eu queria começar puxando um pouco o gancho da minha colega, da Camila, Camila Jordan, sobre o empreendedorismo social por vontade versus o empreendedorismo social por sobrevivência, né? Ela falou sobre alguns números que saíram recentemente
foram publicados e mostram bastante da realidade que a gente vem passando, principalmente aí pós o período da pandemia, né, que a gente ainda está em pandemia, ainda estamos colhendo aí todas as consequências dessa pandemia que já passou mais de 2 anos. Mas essa provocação vem também, e saiu recentemente uma pesquisa encabeçada pela FGV e pela Fundação Arimax, sobre quando a gente fala de empreendedorismo, de qual empreendedorismo nós estamos falando, né? O empreendedorismo ele é bastante amplo, mesmo no meio social, ele é bastante amplo, e eu queria fazer um recorte desse empreendedorismo para eu conseguir endereçar um pouco mais a minha fala. Eu acho que, e aí de novo, né, uma fonte da FGV e da Fundação Arimax, quando a gente fala de empreendedorismo não periférico, né, ou seja, a pessoa que está empreendendo, mas não é periférico, não está na periferia, quase 92% são pessoas brancas, né, autodeclaradas brancas. E quando a gente vai para a periferia do nosso país, a gente tem 22% que se autodeclaram pardas, né, e 65% pretas, né? Então, é importante colocar essa lupa de qual empreendedorismo a gente está falando, e as relações mudam bastante quando a gente está falando de um empreendedor de periferia, inclusive o que originou ele a empreender e qual acesso esse empreendedor vai ter ao longo da vida, ao longo do empreendedorismo que ele está bancando. E aí tem uma situação aqui, esse gráfico para mim chamou bastante atenção e me inspirou usar essa fonte para trazer aqui na minha fala, que é quando a gente fala de capital inicial desses empreendedores. Quando a gente está falando do empreendedor não periférico, na média, ele tem R$418 mil para começar a empreender. E o periférico, quando tem, ele tem, na média, nem R$20 mil para começar a empreender, né? Ou seja, existe uma... E isso, quando estavam apresentando na FGV, eu marquei e falei, putz, eu vou usar isso na minha apresentação. Existe uma fala do Mano Brown, ele repete muito, né? Principalmente no podcast dele, que a pessoa preta, periférica, ela tem que fazer 10 vezes melhor, né? E aqui, por essa pesquisa, está falando que não. A pessoa precisa fazer 37 vezes mais para que ela consiga chegar no mesmo nível de início do empreendedor que não é periférico, né? Esse dado é alarmante, né? E a gente está falando de uma situação de Brasil que o ano que vem promete continuar bastante complicado. Então, eu estou trazendo isso na minha fala inicial para a gente buscar um caminho que seria um ponto de construção em comum, né? Um espaço de colaboração. Eu me formei faz mais ou menos uns 10 anos, né? 10, 11 anos em arquitetura. E enquanto eu estava estudando ali nos anos 2000, para mim era muito raro ter referências, principalmente referências pretas, no meio da arquitetura, né? Periféricas, então, era muito difícil. E aí, ultimamente, principalmente nos últimos 5 anos, e óbvio, tem o contexto do país, eu não posso retirar isso da fala, a gente vê crescer, principalmente no empreendedorismo, arquitetos, arquitetas, pretos e pretas, né, para ocupar esses lugares de atendimento, inicialmente em suas próprias comunidades. Então, o pessoal que se forma, vivenciou muito tempo na sua comunidade, começa a atender os vizinhos, começa a atender a associação local, começa a atender o negócio local, e eu posso citar 3 deles aqui, eu não vou citar todos, porque eu conheço muitos, eu tenho muito medo de esquecer alguém importante, mas tem a Carol, que é empreendedora da Restinga, por exemplo, no Rio Grande do Sul, na cidade de Porto Alegre, o Matheus, do Mora Digna, que é do Jardim Pantanal, bairro vizinho ao Jardim Helena, que é o bairro que eu nasci e cresci, e o Fábio, do Favelar, que é de Mesquita, ou seja, né, 3 pessoas pretas, o Fábio e o Matheus são engenheiros, né, mas que
nasceram nesses territórios, conheciam esses moradores, começaram a atender primeiramente na vizinhança e, de novo, são pessoas que entendem a desigualdade de país que a gente está vivendo, porém, também, nem sempre a gente tem as políticas públicas correndo no ritmo ou no tempo que a gente imagina o que elas deveriam estar correndo, né? Então, são as ineficiências ou a ausência da política pública também nesses territórios que, infelizmente, né, a gente não consegue atender todas as famílias que a gente queria via política pública, por exemplo. E aí que nasce, e é um ponto importante, é uma articulação que se chama Colabora Habitação, uma articulação fomentada por Habitat, né? Habitat é uma ONG que está mais ou menos em 70 países, e no Brasil, assim como nos outros países, o princípio dela é o atendimento através da moradia. A gente entende que a moradia é base, a moradia é porta para diversos outros direitos. A gente entende que para matricular um filho na escola, conseguir um emprego, o CEP é importante, né? Tudo está ali relacionado à casa, à autoestima da família, receber uma visita, ter um lugar para a criança poder estudar, né? Então, a gente está falando da moradia como ponto principal para que a gente consiga ter dignidade. Em 2020, naquele início de pandemia, onde todo mundo falava que precisava ficar em casa, a gente não sabia o que ia ser a pandemia, a Habitat estava trabalhando com as famílias de até 2 salários mínimos, com diversos outros recortes de vulnerabilidade social. E, em abril, a gente juntou diversas organizações, sejam coletivos, ONGs, negócios sociais, academia, todo mundo que estava interessado a debater a temática da moradia e como é que a gente ia atuar no momento que todo mundo precisava ficar em casa, né? Hoje a gente lembra que naquela época não tinha nem máscara disponível no mercado. Então, tinha uma série de organizações como a Teto, por exemplo, Fazendiano da Esther, que a gente estava sempre com o pé no território e não sabia como é que ia conseguir trabalhar com as famílias naquele momento. Foi aí que nasceu a articulação. Ela não tinha uma pauta ainda alinhada, né? O que nos juntou foi ali pensar em conjunto em como atuar nos nossos territórios. Não tinha esse nome, a gente chamava apenas de rede, que é o que juntava todo mundo. Foi então que, beleza, passaram 2 anos, essa rede se fortaleceu, a gente conseguiu chamar mais gente, e a gente pensou muito o que unia coletivos, ONG e negócios sociais numa mesma pauta. E o que nos uniu, a princípio, foi atender as famílias, principalmente num cenário que todos nós estamos incidindo em políticas públicas, incidindo pela lei, principalmente da ATIS, que já fazem 14 anos, né, nos nossos municípios, nos nossos territórios, mas, ao mesmo tempo, a nossa incidência, ela também vai pela insurgência, ela também vai pela atuação no território com as ferramentas que nós temos, né? Então, a gente entende que a família extremamente vulnerabilizada, é um ponto importante aqui quando a gente fala de empreendedorismo social no território, a família extremamente vulnerabilizada, ela dificilmente vai ter condições para pagar uma reforma. Ela deveria ser contemplada pela lei de assistência técnica, mas não é 100% em todos os territórios que a gente está atuando. E aí se faz muito presente a atuação de ONGs como a Habitat, como a Teto e outras organizações que estão trabalhando e captando, muitas vezes, capital privado para conseguir atender essas famílias na ponta. Existe um outro perfil de família, que é uma família que a gente chama que é a família do meio, que ela tem alguma condição financeira, ela tem um consumo de outros materiais, ela faz reforma na casa dela, ela consegue
comprar um material, às vezes de forma precária, contrata um pedreiro, mas ela quer também o serviço ou de um negócio de impacto ou de um negócio social, mas ela não consegue pagar 100% daquele serviço. Então, a gente fala e defende a questão de um subsídio para essas famílias, guardado as devidas proporções, como Minha Casa Minha Vida, por exemplo. E o outro piso é a família. Hoje eu estou falando aqui da comunidade de Heliópolis, né? Uma comunidade que a gente atua, que é aquela família que consome, ela tem, às vezes, uma renda formal, ela quer contratar esse serviço, mas ela tem condição de pagar, e mesmo pela lei, como ela é escrita, se ela estivesse funcionando completamente em todos os territórios, essa família não seria contemplada pelo perfil principalmente de renda. Então, a gente pensa e defende a coexistência dessas diversas formas de atendimento, entendendo que os territórios são diferentes, é diferente o território da Favela dos Sonhos em Ferraz de Vasconcelos com o território de Heliópolis, que mesmo dentro de Heliópolis existem vários territórios diferentes, com várias faixas de renda e acessos diferentes desses próprios territórios, assim como é na Restinga, né? E aí, eu acabei adiantando, eu tenho muita dificuldade sempre de acompanhar a slide, Habitat é esse grande fomentador, né? Porque o princípio de todas essas organizações que se juntaram na articulação é trabalhar com as famílias que mais precisam, né? Então, Habitat, Teto, uma série de outras organizações que conseguem captar ou por meio filantrópico, nacional ou internacional, fomenta essas iniciativas para que, no território que às vezes eles atendam uma família que pode pagar uma parte, também naquele mesmo território, existe uma série de famílias em extrema vulnerabilidade social que não podem pagar e não estão em nenhum programa de melhoria habitacional, por exemplo, do município. Muitas vezes esse programa nem existe naquele município que a gente está atuando. E a gente está vendo recentemente um movimento de aproximação com as prefeituras para que, junto com a Lei de Atis, embasada na Lei de Atis, mais exemplos concretos de atuação, a gente consiga, no médio e longo prazo, incidir localmente e as secretarias de habitação, as prefeituras locais, consigam adotar e consigam pensar em pilotos de programas de melhorias habitacionais locais, né? A gente tem um exemplo recente que a gente está vivenciando agora, por exemplo, com a Prefeitura de Limeira, que a gente está atuando aqui no interior de São Paulo. Nós fizemos um primeiro movimento via privado, né? Foi uma captação privada, atuando 49 famílias em extrema vulnerabilidade social, junto com a prefeitura entrando na parte social, de assistência social, e agora a prefeitura entrou na discussão de como criar um programa de melhoria, por exemplo. Então, é uma coisa que está caminhando, né? Às vezes não no ritmo que a gente espera, né? Afinal, a gente está falando de 14 anos de lei de assistência técnica, mas são iniciativas concretas que podem servir de exemplo para que sejam replicadas dentro do município. E os objetivos dessa rede é sim ser um centro multidisciplinar de referências do que é possível fazer, né, de forma concreta, escalar esse número de reformas e entendam, e é importante entender escala, como a gente vive num país continental, então só a junção de diversas iniciativas vão conseguir atender o número de famílias que a gente tem em extrema vulnerabilidade, em vulnerabilidade ou precariedade, talvez não tão aguda, mas são famílias que querem e precisam de alguma reforma ou melhoria. Fortalecimento das organizações, né? Então, todo mundo que vai começar a empreender ou uma prefeitura que quer começar a implementar um programa de melhoria, ela não precisa atravessar todo o caminho que muitos já atravessaram. Então, quando a gente fala de ticket médio de reforma, quando a gente fala de mapa de precariedade da casa, então, tanto o empreendedor
ou a ONG, ou o coletivo, ou o poder público que queira implementar uma solução na sua comunidade, ele não precise atravessar todo esse percurso e a gente consiga atender as famílias de forma mais rápida. Então, ter essa articulação, ela é um espaço de colaboração entre todo mundo que está afim de atender. Captar e alavancar recursos. Então, quando a gente fala de recurso, é recurso público, é recurso privado. Então, como que a gente consegue mesclar esses diferentes recursos para atender os diferentes perfis de famílias que estão nos diferentes perfis de território? Então, é importante, né, a gente olhar essas diferentes escalas e entender que os territórios e famílias estão também em diferentes camadas, né? E também ampliar o debate no Brasil. Muito atrás a gente não falava sobre empreendedorismo social na parte de moradia, e hoje a gente consegue falar e hoje a gente entende que todas essas iniciativas elas não são opostas, mas elas estão coexistindo e fazendo e criando bagagem para que a gente consiga levar soluções concretas para os territórios, seja principalmente em forma de lei, né? E os temas prioritários, além de toda a questão da lei, de atender no território, além de coexistir, nós levantamos 3 pontos prioritários e nós assinamos uma carta de intenções no nosso último encontro. A capacitação e inclusão de mão de obra feminina nas melhorias habitacionais. Não é necessário nem fazer um 360 para saber que principalmente esse meio é bastante masculino na hora de fazer essas reformas. Discutir e implementar preço social nas comunidades. Muitas vezes o morador é penalizado pelo CEP. Eu nunca vou esquecer o que meu amigo Fábio Moraes, da Favelar, falou sobre o Cantagalo. Quando a gente foi atuar no Cantagalo, era caríssimo o frete para levar na ponta do morro. A gente pagava quase o mesmo valor do cimento na hora de carregar. Então, o morador ele já é penalizado pela situação que ele está vivendo, e mesmo se ele queira reformar, ele é penalizado 2 vezes. Então, como é que a gente pode discutir uma política de preço social para que o cimento ou a tinta seja pelo menos o mesmo valor de um grande home center, para que a gente consiga consumir dentro do depósito da própria comunidade, né? A gente quer que o dinheiro circule dentro da própria comunidade. E aí também uma discussão que é extremamente necessária no país que a gente está vivendo, que é: lutamos e trabalhamos e incidimos totalmente por políticas públicas, mas hoje não é essa a nossa realidade, né? E a gente acredita que quanto mais exemplos concretos do que se está fazendo no território com as famílias, mais niveladas essas políticas estarão quando elas forem implementadas. Então, a gente discute modelo de doação, né? A família que mais precisa, como é que a gente faz essa doação chegar nessas famílias? Quais são os critérios? O crédito, o subsídio, quais são essas construções de critérios para atender essas famílias, seja de forma privada ou quando a gente tiver uma política pública aprovada no município, que isso sirva de modelo, né? A carta de intenções ela está disponível no site de Habitat. E aqui, bem rapidinho, para não estourar o tempo, o que, que essa articulação já fez em conjunto? Desde maio, né, na periferia, nós já atendemos mais de 700 famílias com melhorias habitacionais. Eu, felizmente e infelizmente, ao mesmo tempo, isso é muito mais do que muito município conseguiu fazer com o programa de melhorias habitacionais. E eu digo felizmente porque existe uma série de organizações entre coletivos, ONGs e empreendedores sociais que estão muito endereçados e se esforçando para que a gente consiga atender lá na ponta, né? E aí, hoje já se somam mais de 70 organizações e a gente já conseguiu atender, principalmente ali no agudo da pandemia, 24 estados, principalmente com instalação de pias, né? Nós fizemos um encontro nacional esse ano pela primeira vez e nós entendemos que a gente precisava chamar mais gente para esses debates, principalmente esses debates da carta.
Nós fizemos 3 dias de encontro em São Paulo, dentro da comunidade de Heliópolis. Afinal, não dá para falar de comunidade sem estar com os pés na comunidade e com a comunidade. E desse encontro surgiu a ideia da primeira virada da habitação. E a primeira virada da habitação, ela tinha um principal foco. Trazer toda essa discussão que estava sendo muito discutida em São Paulo, como articular, como através do empreendedorismo que eu faço no meu território eu consigo incidir em política pública também, como que eu consigo acessar recursos e como que eu consigo também me capacitar melhor para atender as famílias com melhor qualidade. E o outro era trazer mais gente para esse debate, as assessorias técnicas, a academia, os gestores públicos, e a gente conseguiu, no último dia 6 de agosto, um sonho coletivo virou realidade em 13 cidades brasileiras ao mesmo tempo. Né? A gente conseguiu, aqui são algumas fotos, né? A gente conseguiu chamar assessoria técnica, movimentos de moradia, a nossa colega, companheira de luta, que estava aqui mais cedo, a Evaniza, participou aqui de São Paulo. Essa foto à esquerda é numa ocupação em Porto Alegre. A foto da direita foi em Pelotas, onde a prefeita, né, que não estava tão presente ali nos debates, ela participou. Então, é um jeito de furar essa bolha da seguinte forma. Puxa, a gente está olhando para atender as famílias, né? Cada um atende de uma forma, existem muitas formas concretas de atendimento, mas qual que é o nosso ponto de construção comum? Né? Brasil, século XXI, 2022, só tem desafio. Então, já que todo mundo aqui está muito bem intencionado, qual que é, dentro da nossa atuação, o nosso ponto em comum? E foi isso que a virada trouxe. Né? Aqui em Juiz de Fora está a Ana, foi principalmente com o pessoal da prefeitura, aqui à direita, teve o pessoal do CAL, MSTC, o Teto, teve negócio também. Então, é um momento que eu acredito, aí para encerrar minha fala, o Brasil ano que vem será desafiador, né? Ele já está sendo nos últimos 5 anos. Todos nós que trabalhamos com moradia digna, principalmente em periferia, eu trouxe no início os dados sobre empreendedorismo, não é fácil trabalhar nesse meio, né? É muito difícil. Então, como que nós colocamos isso num ponto em comum para a gente conseguir endereçar modelos concretos, né? Tem a forma do fulano, a forma do ciclano, mas como que a gente endereça pontos em comum e ganha força com esse movimento? Né? Então, fica aqui também um QR Code para quem quiser fazer parte da articulação Colabora Habitação. É uma articulação que coloca a família e o território como centro, mas nós entendemos que para atender num país de escala continental como o Brasil, a gente precisa furar essa bolha e nos fortalecer como um conjunto e um conjunto de organizações que querem trabalhar esse tema. Fica aqui também o Instagram da Virada da Habitação, ele está ativo, e aí é um spoiler, é uma notícia inédita, a Virada da Habitação 2023 está confirmada, e nós queremos, além de 13 cidades, para o ano que vem, fazer a virada em 26 cidades, né? Então, IAB, CAL, movimentos de assessoria técnica, movimentos populares, academia, eu acho que os nossos pontos de divergência, a gente se encontra ali no debate em alguns pontos de concordância também. A gente está olhando para o mesmo lado. Então, esse movimento é para isso, né? A gente se unir para conseguir pôr exemplos concretos que eles possam virar políticas públicas também. Aqui estão os meus contatos, podem me enviar e-mail e muito obrigado, mais uma vez, obrigado ao CAL pelo convite, pelo espaço. Agradecemos, então, a fala do senhor Denis Pacheco. Eu passo agora a palavra à arquiteta urbanista, a senhora Esther Carmo,
Ela é arquiteta urbanismo social, professora e pesquisadora do Núcleo de Mulheres e Território do Laboratório de Cidades desde 2017, presidente do Fazendinhando, Movimento de Transformação Territorial, Cultural e Social, mestre em Projeto, Produção e Gestão do Espaço Urbano pela FIANFAN, pós-graduada em Habitação e Cidade pela Escola da Cidade e em Urbanismo Social pelo INSPER. Realiza a gestão de projetos sociais em territórios vulneráveis, buscando o desenvolvimento da sociedade por meio da educação e do empreendedorismo social e a transformação de espaços físicos, desde moradias às áreas urbanas. Seja bem-vinda. Boa tarde, pessoal. Vou compartilhar aqui a minha tela, só um momentinho. Prontinho. Bom, antes de mais nada, quero agradecer ao Cal Brasil pela a promoção desse debate, desse evento, dessa troca. Foi extremamente inspirador escutar aí a Camila e o Denis, entender inclusive um pouquinho mais, né, da atuação deles. Eu acho que nessa roda assim fica muito, muito bacana de entender. E, bom, eu comecei a empreender dos meus 22 anos para os 23 anos, eu estava saindo da faculdade de arquitetura. E foi muito interessante porque a Camila e o Denis, eles trouxeram alguns dados falando sobre o empreendedorismo dentro das periferias. E é algo assim que é extremamente difícil. Quando a gente está falando o empreender para uma pessoa branca, de uma classe social totalmente diferente da nossa, é muito mais fácil. Acesso a pessoas, a empresas, então isso facilita muito, mas quando a gente traz essa realidade para dentro das periferias, para mulheres, e ainda vai, quando você vai ainda diminuindo ainda mais esse recorte, né, aproximando ainda mais esse recorte para mulheres, mães, negras, fica ainda mais difícil. E eu quis empreender mesmo antes de entrar na faculdade de arquitetura, eu já tinha muito esse pensamento, né? Porque eu nasci e cresci na comunidade do Jardim Colombo, é uma das comunidades que fazem parte do conjunto de Paraisópolis, na zona sul de São Paulo, e que tem um contraste assim, muito grande. E quando eu saí da universidade, eu não saí com aquela perspectiva, com aquela noção e aquela clareza de como empreender do lado social e principalmente naquela época para mim que sou arquiteta. Então, assim, houve um boom muito grande, né, da atuação do empreendedorismo social no lado da arquitetura de uns 7 anos para cá, mas ainda assim eu sempre encontrei muitas dificuldades no começo para entender melhor, né? Então, assim, de que forma eu vou conseguir acessar recursos, como eu vou começar, quais são os tipos de ferramentas iniciais que eu posso utilizar. Então, era algo que estava muito distante, né? Eu tinha, durante a graduação, alcançado ali conhecimentos técnicos, algumas ferramentas para produção da arquitetura, do urbanismo, pensando na cidade, muitas vezes, não tão focados nos territórios desassistidos. Então, assim, como é que você faz para mudar esse pensamento? Como é que você faz para atuar dentro das periferias se o que você aprende durante a universidade é algo muito mais voltado para a cidade formal? E eu estou trazendo essas informações assim, propositalmente, porque eu acho que, de alguma forma, esse debate, o que a gente quer aqui também, é falar sobre os nossos desafios, né? É falar das problemáticas que a gente tem, que não é simples, e que a gente precisa, de alguma forma, aperfeiçoar cada vez mais disso. Uma outra coisa também que tem sido muito interessante, que eu tenho observado agora no CAU Brasil e em diferentes CAUs também, é a questão de mostrar um pouco mais dessa outra vertente do lado da arquitetura e do urbanismo, e mostrar que também nós, quanto arquitetos, podemos e devemos atuar dentro desses territórios. E, bom, esse daqui é um pouquinho do time do Fazendinhando.
E é uma mescla de pessoas, tanto de dentro da comunidade quanto de fora da comunidade. E digamos assim que muitas das coisas que hoje eu sei, eu fui aprendendo muito com meu pai, que é líder comunitário do Jardim Colombo, mas fui aprendendo com outras mães, com outras crianças, com outros jovens, para de alguma forma a gente começar a atuar. E dentro do Fazendinhando, que é a organização que eu sou presidente, nós temos três projetos. O primeiro deles é o da Fazendinha, eu vou estar explicando um pouquinho melhor cada um deles. O segundo é das Fazendeiras e o terceiro, que é o do Fazendo Lá. Eu trouxe aqui, primeiramente, o projeto das Fazendeiras, porque ele atua assim, diretamente com a parte de empreendedorismo social. Durante a pandemia, nós percebemos assim, um número muito grande de mulheres desempregadas, mães, chefes de família, assim, atordoadas, com aluguel, baixa escolaridade, pensando assim, bom, eu estou desempregada, o que, que eu vou fazer? Elas começaram a se engajar nas ações que nós estávamos desenvolvendo na parte assistencialista e, de alguma forma, nós não queríamos parar com essas ações e fechar os olhos para essa realidade. Dentro do Fazendinhando, nós atuamos muito com a transformação territorial. Então, como assim? O que é essa transformação territorial? A gente faz um mapeamento das demandas, das necessidades, das potências, e a partir desse mapeamento, a gente começa a nossa atuação em diferentes eixos. Então, assim, e a nossa organização também, acho que um pouquinho diferente da Habitat e da Teto, que já está um pouco mais consolidada, até em relação à quantidade de tempo, o Fazendinhando já é uma organização que atua aproximadamente 5 anos. E é bom até ter esse contraste, porque eu acho que o que eu quero mostrar aqui também um pouquinho para vocês, essas possibilidades, é que outros arquitetos e arquitetas que estarão aqui nos assistindo, que são recém-formados ou que estão ainda fazendo a sua graduação, que eles vão encontrar meios, que eles podem encontrar possibilidades dentro das periferias também. E que o leque é muito grande. Eu acho que o mais importante também do que nós estamos falando aqui é que, além desse leque vasto que há de possibilidades na arquitetura, mas a urgência e a necessidade que nós precisamos ter cada vez mais arquitetos e arquitetas atuando dentro desses territórios, engenheiros, designers, enfim, e diversas outras áreas, porque há espaço para todo mundo. E a gente, acho que como bem dito aqui já em outras falas anteriores, nós aqui não vamos conseguir resolver todos os problemas sozinhos. Então, que cresça cada vez mais, que o CAL, que as universidades, que as empresas privadas, que órgãos públicos fomentem cada vez mais essas organizações, os empreendedores que estão saindo, que estão surgindo e crescendo. E o projeto das Fazendeiras, então, ele começa com a capacitação de mulheres na área da construção civil. Esther, por que na área da construção civil? É muito difícil a gente falar um pouco nessa questão, né? Ah, porque mulheres atuando no mercado da construção civil, que é um mercado predominantemente marcado pelo setor masculino, porque na época, durante a quarentena, o setor da construção civil, ele foi um dos poucos afetados. Então, tinham obras acontecendo, tinham reformas acontecendo. E essas mulheres, elas trabalhavam como babás, empregadas domésticas, elas tinham que, de alguma forma, encontrar outras alternativas. E é muito bacana, porque aí a gente começa a enxergar também, a ver a nossa profissão, as ferramentas que nós adquirimos, como a gente pode facilitar esse meio, né? Como a gente pode mostrar outros caminhos também, com a nossa parte técnica, para os moradores, e principalmente mostrar que eles são capazes, né? Então, muitas das falas das mulheres, quando nós começamos, elas falavam assim, eu não sei se eu sou capaz de fazer esse tipo de serviço, eu achava que eu não era capaz. Então, de alguma forma, quando a gente faz essa junção da participação do todo, você começa a fomentar, você começa a ver os próprios moradores brilhando por eles mesmos, sabe? Fazendo por eles mesmos.
E é muito bacana, porque assim, a metodologia que nós utilizamos, ela não só tem a parte teórica, nós convidamos, inclusive, também outros arquitetos, arquitetas, engenheiros, outros profissionais, para ensinar, para falar, para conversar, dialogar com as mulheres durante a parte teórica, mas vai além, a parte prática acontece na própria moradia delas. Então, ao mesmo tempo que a gente acaba conectando elas com o mercado de trabalho, leva mais conhecimento técnico, a gente também consegue trazer mais qualidade de vida para essas mulheres, e elas vão reformando seus próprios lares, vão entendendo que elas podem fazer isso. E isso é extremamente importante, porque o déficit habitacional é muito, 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 muito grande. Então, de alguma maneira, se a gente consegue otimizar, se a gente consegue mostrar para mais e mais mulheres que elas podem ir reformando os seus lares, nós vamos conseguir diminuindo esses problemas. Então, essa daqui é um depoimento da Cecília, que é inclusive essa que está na foto, que ela fala: obrigada pela realização do meu sonho de ter uma cozinha. Quando nós chegamos na casa dela, não tinha o reboco, não tinha absolutamente nada. Só as paredes levantadas, e ali ela conseguiu pegar e reformar todo o ambiente junto com as outras fazendeiras e aprendendo. Um outro depoimento é o da Vânia, ela fala que está muito feliz de estar trabalhando numa empresa de assentamentos, que ela achava que isso não era para a mulher e que o sonho dela é um dia abrir um negócio para que outras mulheres elas também estejam trabalhando nesse setor. E ela se vê, e é muito bonito isso, porque ela se vê como a líder dessa empresa, sabe? Então, você percebe ali um empoderamento que de alguma forma, vai causando. A Eide também é um outro exemplo assim, fantástico, e eu tenho uma admiração, um carinho também muito grande por ela, porque ela é mãe de três filhos, mora de aluguel, assim, a família toda dela praticamente mora no Jardim Colombo, e é uma situação muito complicada, muito delicada. E a Eide era uma das nossas fazendeiras que ela se encontrava sem perspectiva. O que eu vou fazer? Não estou conseguindo o trabalho, está extremamente difícil, o que eu vou levar para os meus filhos? E ela, depois das capacitações que ela foi fazendo com a gente, uma das reformas que ela realizou foi a reforma na casa da Dani. E ela foi a mestre de obra da casa da Dani. Então, assim, nós ficamos impressionados, porque foi a primeira vez que ela estava conduzindo, liderando uma obra inteira, e deu certo. São essas imagens aqui que vocês estão vendo. Foi conduzido por uma mulher. Nós ficamos ali naquele momento, inicialmente, com... Poxa, será que vai dar certo? Será que vai? E não, e deu certo. Tinham coisas que ela não sabia, ela ia pedindo ajuda para outros pedreiros, e enfim, mas colocou ali com muita coragem, ela falou assim: não, eu vou entregar essa casa. E ela estava feliz, porque ela estava trabalhando, ela estava conseguindo recurso dentro da sua própria comunidade, sem precisar ficar se deslocando, sem precisar ficar pagando creches particulares, enfim, aqui dentro da comunidade mesmo, para que outras pessoas pudessem olhar os seus filhos. Então, de que maneira a gente consegue fomentar o negócio, o empreendedorismo dentro da própria comunidade? De que maneira a gente consegue, ao invés de ficar disparando trabalhos em lugares muito distantes, de que maneira essas mulheres elas podem, de alguma forma, atuar dentro do seu próprio território? E esse é um outro nosso projeto, é o do Fazendo Lar, que ele é mais específico na parte das moradias. E eu trouxe aqui esse exemplo porque foi a última casa que nós reformamos. E foi muito bacana, porque nós, boa parte, acho que 60% mais ou menos dos materiais que estão na casa da Dani foram feitos a partir das doações de materiais da Casa Cor. E nós ficamos impressionados, porque foi de um ambiente do ano passado, e aí nós recebemos as doações desses materiais, e nós achamos assim: bom, mas como que nós vamos reutilizar materiais que já foram utilizados, principalmente quando a gente fala na parte do piso? E o piso inteiro, nós tivemos lá um pouco mais de trabalho para poder tirar aquela argamassa antiga, mas nós conseguimos. E a gente, de alguma forma, a gente queria fazer esse projeto piloto, que demandou um pouco mais do nosso tempo, mas a gente queria
porque a gente queria também mostrar que é possível fazer essas conexões, essas doações. Às vezes tem muitos apartamentos, muitos condomínios, muitas reformas acontecendo em diferentes lugares, e como que a gente faz esses materiais chegar na ponta, chegar para quem mais precisa? Às vezes, assim, são esquadrias, são portas, sabe? São coisas tão simples que as pessoas elas vão descartar, e vão descartar sem saber para onde está indo o seu lixo, e que eles podem chegar e fazer a diferença muito grande na vida dessas famílias que não têm condições de estar comprando, de estar reformando. Aqui é uma imagem, um pouco, uma das entradas do Jardim Colombo. O Jardim Colombo, ele é uma comunidade assim, mais consolidada, já tem mais ou menos cerca de 60 anos e possui cerca de 5 mil famílias. É situada numa zona de interesse social, e ela é administrada pela subprefeitura do Butantã. Quando a gente olha essa imagem de cima, você consegue perceber um pouco já esse contraste. E é muito engraçado, porque a gente olha assim, né? Ah, nossa, mas tem muita área verde aí no entorno. Mas não é nossa essa área verde, é o cemitério, um dos cemitérios nobres aqui de São Paulo. Tem muitos famosos enterrados, inclusive. Tem uma outra área do lado, que é uma área que ela é privada, uma mata de eucaliptos. Então, assim, tem todo esse contraste. Está situado na zona, numa das zonas mais nobres também, que é a região do Morumbi, que é um pouco mais das moradias, falando da parte interna também dessas moradias. Uma coisa que, assim, que a gente encontra com muita facilidade é a questão de um balde dentro do banheiro. E esses banheiros, assim, são extremamente minúsculos, pequenos. E esse balde, por que tem balde dentro do banheiro? Porque muitas das vezes as pessoas elas precisam dar descarga com a água do balde, ou tomar banho com a água do balde. Foi uma das situações que a gente encontrou na casa da Alexandra, por exemplo, que nós desenvolvemos a capacitação de curso de eletricista das fazendeiras, e nós refizemos toda a parte da elétrica da casa dela, porque ela tem dois filhos, e ela tinha que levar os seus dois filhos para tomar banho na casa da sogra dela, ou esquentar a água ali no fogão. Então, sabe, são a insalubridade do mofo, da falta de ventilação, uma série de problemas, e sabe, de que forma a gente vai conseguir resolver isso? Porque o número é muito grande dessa situação. Isso não é uma situação isolada, é uma situação, assim, que é recorrente, que é em diversos territórios. E se a gente não fomenta o empreendedorismo social, se a gente não apoia os arquitetos desses territórios, sabe, a gente não... O poder público também sozinho não vai conseguir fazer. As iniciativas privadas sozinhas também não vai conseguir fazer. Então, a gente precisa ter essa diversidade de atores atuando, cada um respeitando a atuação um do outro, mas a gente precisa fomentar cada vez mais, a gente precisa trazer mais possibilidades, mais caminhos, mais alternativas, ensinar mesmo, sabe? Porque, assim, eu não fui ensinada para estar fazendo essas coisas para empreender. Quando eu comecei, eu passei 3 anos sendo voluntária, tendo que me dividir entre a atuação do fazendinhando e fazendo outros tipos de trabalho, sabe? Então, é uma coisa complexa, é uma coisa difícil, e eu sei que hoje tem muitas pessoas que estão assim também, que passaram pelo que eu passei, ou que estão nesse momento passando pelo que eu passei. Então, como que a gente vai fazer com que essas pessoas elas encontrem um caminho, elas estejam mais próximas desses territórios, mas além disso, como elas conseguem recursos para causar cada vez mais impacto junto com os moradores? Um pouquinho do córrego, nesse momento está acontecendo a obra de urbanização no Jardim Colombo, depois de 15 anos, algumas imagens do Jardim Colombo também. E aqui, um dos nossos projetos, o Fazendinha, que veio a partir da história da Fazendinha, que antes de ser um lixão, era uma área verde, era uma área que
os moradores eles plantavam, as crianças brincavam, inclusive eu que nasci dentro do Colombo, então eu brincava muito pela escadaria da fazendinha, tinham vacas, bois, o seu Chico, ele cuidava com amor muito grande dessa área, e era uma das poucas áreas livres existentes, só que ele começou a ficar doente e parou de cuidar dos animais, de plantar, e as pessoas começaram a achar mais cômodo jogar lixo, entulho, enfim. E aí nós começamos um processo de mobilização, tanto com os moradores quanto de fora da comunidade, que foi uma coisa assim, extremamente difícil, porque no começo as pessoas da comunidade, eles assim, não estavam acreditando muito, sabe? Eles falavam assim, ai, meu Deus do céu, isso daí não vai sair do papel, é mais uma coisa que não vai acontecer, são tantas promessas que chegam dentro aqui da comunidade. Então, assim, para a gente conseguir mobilizar, de fato, os moradores, foi um processo que nós tivemos que utilizar a cultura do nosso favor, nós tivemos que começar a mapear quem são os talentos da comunidade, como eles podem intervir, o que eles podem fazer, o que eles gostam de fazer para que eles façam isso na fazendinha, para que a fazendinha ela seja um local de potência, um local onde vai, de alguma forma, potencializar as vozes dos moradores. Aqui um começo, mas foi um trabalho muito difícil. Uma outra coisa que eu costumo dizer é que eu não imaginava que eu, depois de ser formada em arquitetura, eu estaria tirando lixo, eu estaria indo atrás de pneus para conseguir ajudar na intervenção. Então, quando a gente fala desse empreendedorismo, nós não estamos apenas falando de um arquiteto que vai ficar 24 horas na frente de uma tela de um notebook, desenhando, desenhando, fazendo contas, planejando, tendo reuniões. Não, pelo contrário. Eu acho que a Teto, o Habitat Brasil também são provas disso, né? Que quando a gente fala nessa parte de empreendedorismo, a gente tem ali muito mão na massa. É muito, então tem que participar de mutirão, então tem que fazer. Então, só que isso também a gente não vê dentro das universidades. Isso também não se fala. Eu acho que fala muito daquele papel, muito bonitinho de um arquiteto, daquele jeito, bem vestido, sabe, de um formato e tudo, e não mostra que o arquiteto também vai ter que estar ali com luvas nas mãos, também vai ter que estar planejando mutirões, planejando outros tipos de ações, dialogando com a comunidade, sabe? Então, falta muito isso também desse tipo de conhecimento técnico nas universidades, e, enfim. Aí tem uma imagem do Mauro, que nos ajudou muito com a parte aqui do projeto da Fazendinha, o Paulo, que trabalha com a gente duas vezes por semana. Essa é uma foto também aqui pegando os pneus. E é assim, gente, o que eu quero mostrar aqui para vocês é que essa é um pouco da realidade. Então, eu não sou aquele tipo de arquiteta que só está lá atrás do notebook planejando coisas. Não, eu também tô lá fazendo esses tipos de ações e de tarefas. E eu me orgulho disso, não falo com vergonha. Um pouco mais do processo. Nós começamos, como eu falei anteriormente, a fomentar a parte da cultura e essa fomentação ela aconteceu a partir de eventos culturais, de festivais. Aqui é um pré-festival, o primeiro festival de arte que nós realizamos. Eu nunca iria imaginar na minha vida que iria estar planejando um almoço no meio da rua, sabe? Então, assim, são coisas que a gente não discute isso, sabe? A gente não para para falar sobre isso, para falar sobre essas diferentes alternativas, para falar que os territórios desassistidos, as favelas, as periferias, sabe, tem vida, tem alegria, tem muita gente lá querendo mostrar o seu potencial, só que eles não têm espaço para isso. Então, de que forma nós, quanto planejadores da cidade, a gente vai possibilitar caminhos onde as pessoas elas possam sonhar, onde as pessoas elas possam criar, se divertir, pular, até porque dentro das suas casas elas não encontram isso, elas não têm, elas moram em casas muito pequenas, em casas que às vezes não tem nem interação com a própria família, de um pai com um filho. E quando a gente abre a rua, quando a gente potencializa as vielas, quando a gente faz a recuperação desses espaços degradados, a gente fomenta essa interação. Aqui são mais algumas imagens, mostrando também uma das outras coisas que a gente realiza muito dentro do Fazendiano, é o processo participativo. Então, de que maneira
não só o conhecimento técnico, ele vai ser importante, mas os desejos, os sonhos e os anseios dos moradores, eles podem contribuir para a construção desse projeto. Seguimos com outras atividades depois dos festivais, porque a gente foi entendendo a importância. E eu acho que uma coisa... Eu peço só desculpa um pouquinho para você, só para avisar do seu tempo. Temos bem pouquinho agora. Quantos minutos? Olha, mais uns 2 minutos no máximo. Ai, desculpa. Então, vou passar aqui bem correndo. Enfim, eu acho que aqui um pouco mais, mostrando um pouco mais dessas imagens, das atividades, dessas ações, mostrar também que a arquitetura, ela é processo, que ela não é só o resultado, sabe? Eu acho que isso também falta muito falar dentro das universidades, falta fomentar muito essa questão, que a gente não, nós não estamos aqui só para ver um projeto ele pronto, mas de que maneira a gente consegue também trabalhar, mesmo com o projeto ainda não estando pronto. Aqui são algumas outras imagens dos mutirões, as coisas que nós fomos realizando, projeto da Fazendinha no futuro, um outro projeto também que é piloto que nós estamos começando, que é fomentar a questão da alimentação saudável dentro das comunidades, o que já existe e que aumentou muito, inclusive, durante a pandemia. E aqui, para fechar, como os moradores eles têm se envolvido nas ações, sabe? Então, acho que nós temos esse conhecimento técnico, mas de que forma a gente alia esse conhecimento técnico com os saberes locais? Mas, principalmente, de que forma a gente mostra para os moradores que eles são os agentes transformadores dessa realidade? Acho que é isso. Obrigada. Nós que agradecemos aqui a sua apresentação, assim como também agradecemos a participação e a fala de diversos outros palestrantes que vêm enriquecer este nosso evento. Chamo agora o conselheiro federal Ricardo Mascarello, ele é coordenador da Comissão de Política Urbana e Ambiental do CAU Brasil, para mediar o nosso momento de perguntas. Bom, eu primeiramente gostaria de solicitar para todos os palestrantes, os participantes, abrissem suas câmeras, né, para que a gente possa se enxergar. Então, eu convido o pessoal da mesa 2 aí, da questão que trabalhou com a TIS e os conceitos, né, enfim, a Fernanda da Catis, do CAU São Paulo, a Carla Moroso, da Arquitetura Humana, e a Evanise Rodrigues, da União dos Movimentos de Moradia, né, e da terceira mesa aí, Camila Jordão da Teto, Denis Pacheco do Habitat Brasil e Esther Carro do Fazendiando. Bom, pessoal, eu vou pedir para os nossos assessores lá do CAU, o Antônio e a Carol, para controlar o nosso tempo aí, né? Enfim, a gente não sabe porque é um tema, né? Eu acho que foram levantadas tantas experiências e questões, né? E houve um enfoque muito, assim, grande na questão dessa discussão, por exemplo, que Fernanda trouxe no início, né? Na questão, enfim, da diferenciação entre assessoria e assistência, e aí vem a questão do empreendedorismo social. Tivemos aí uma experiência bastante grande da questão dos movimentos sociais, né? Que a Evanise trouxe também na primeira mesa de debates aí, e acho que trouxe coisas bem interessantes que frisa da assessoria como um processo, né? E aí, trazendo muito, a Evanise trouxe a questão do protagonismo popular, o fortalecimento das redes, né? Enfim, e trazendo essa questão, enfim, da articulação dos movimentos e assim por diante, mostrando, inclusive, alguns exemplos, né? Aí essa discussão da Fernanda, que eu acho que é um tema que muitas das perguntas que vieram aqui transitou nessa questão, né? A Carla Amoroso nos trouxe um pouco algumas experiências e trabalhando com a questão dos agentes, né? Frente a uma sociedade capitalista, né? Enfim, e essa relação de trabalhar o coletivo e o individual, né? A Camila Jordão trouxe um exemplo muito assim efetivo, né, da Teto, né, e mostrando, enfim, ações nessas áreas mais precárias, favelas, né, e 4.500 já intervenções em moradias. O Denis nos trouxe, enfim, toda essa relação, né, Denis, que vocês têm de articulação social aí com a Colabora Habitação, né? E acho que uma coisa muito clara, né, Denis, mas que a gente tem que trazer aos olhos quando tu falou do capital inicial, né? E essa diferenciação
o empreendedorismo não periférico e o empreendedorismo social nas periferias, né? E aí, quando tu trouxe tanto o dado de recursos quanto a questão, enfim, 65% das pessoas, enfim, negras, 35% pardas. Então, assim, há uma diferenciação em termos de acesso, né, de inclusão na cidade e assim por diante. E a Esther Carlos trouxe, assim, um exemplo específico lá no Jardim Colombo, né, com o projeto Fazendinhando. Então, acho que foram duas mesas muito ricas, né? Acho que a primeira um pouco mais, assim, trazendo essa abordagem, né, que eu acho que foi um ponto principal do objetivo do nosso primeiro dia da Semana de Habitação, que é um pouco a gente tentar discernir, né, a TIAS quanto assistência técnica gratuita, que vem do poder público, para, enfim, pessoas que têm de 0 a 3 salários mínimos, mais a questão da assessoria popular. O CAU também participou do fórum, segundo Fórum Social de Assessoria em Fortaleza, e aí a gente pôde ter uma pegada. Claro que teve alguns exemplos financiados por editais de artistas do CAU e outros, enfim, que estão trabalhando muito mais numa sustentação de assessoria, né? E acho que também vinculando, assim, a questão do empreendedorismo social. Dentro das perguntas, e assim, isso é uma opinião, agora eu vou trazer uma opinião, eu como arquiteto também e conselheiro, né? A questão do Brasil é tão desafiadora, já se dizia, né? Enfim, a Maricato já dizia que esses territórios, né, essas periferias, essas favelas são cidades sem lei, porque a gente não tem o poder público, o Estado chegando, né? E a gente, hoje em dia, chega a extremos, né, dependendo do território, de eu ter até, enfim, não só comunidades unidas, mas como milícias, etc. Então, assim, é um conjunto de diferenciações que a gente tem nesse país continental que é bastante complexo. E aí a gente começa a ver, assim, se a TIAS, que é uma lei regulamentada, né, ela necessita do poder público, e digamos assim, que venha do governo federal, se espraie nos estados e nos municípios, como a população urge por, enfim, uma melhoria, seja numa casa, seja num ambiente, ou o que a Esther mostrou, um lugar que tinha lixo e hoje está transformado, etc., por um processo de mutirão com aquela comunidade, a gente vê que a diversidade, né, ela tem acontecido, né, enfim, sem a gente ter tantas diferenciações, mas, enfim, são caminhos, enfim, pela essa urgência, né, e pela questão, enfim, que a gente chegou com um processo de urbanização aí extremamente desigual, né, ao longo de... estar aqui com vocês, eu primeiro agradecer a todas vocês, né, enfim, que participaram, acho que o CAU está muito feliz, né, e os nossos, a nossa organização, enfim, eu acho que trouxemos, assim, questões bastante interessantes do ponto de vista de a gente, assim, não digo chegar a um denominador comum aqui, né, nós estamos aqui para buscar consensos, até porque as cabeças pensam diferentes, né, a gente tem uma relação muito, assim, de política urbana que envolve, mas eu acho que é uma coesão, né, a gente sabe que todas as ações, elas têm surtido, mesmo que pouco, efeitos, né, muitas vezes lá naquela localidade, naquele ponto, mas que, enfim, a gente ter, às vezes, uma família que teve uma casa que não tinha banheiro e tem um banheiro hoje, a gente sabe o quanto isso é significativo naquela família, mas que a gente tem uma amplitude maior. Então, eu vou ler rapidamente algumas perguntas, tá? Na verdade, a gente teve, assim, algumas colocações, não foram bem perguntas, né? Mas que vão, acho que dá para a gente discutir um pouco, tá? E duas perguntas que foram direcionadas a uma pessoa, tá? Então, teve uma primeira que foi a Laura Magalhães, ela só perguntou, eu já vou responder para ela, se nós iríamos abordar hoje a estruturação dos planos de habitação de interesse social. Não, né? O nosso momento hoje era trabalhar, enfim, com a questão da TIAS, da assessoria, do empreendedorismo social e a questão do PELIS, enfim, uma abordagem mais de política nacional, né, nas construções dos planos de habitação. O Ciro Melo faz uma crítica, né, ele diz que a lei, a TIAS, não é cumprida pelo executivo e não é fiscalizada pelos legislativos estaduais e municipais, né? Então, as perguntas, comento um pouco, né? Se alguém quiser me interromper, alguma pergunta, mas eu acho que eu vou ler porque eu tenho 11 colocações aqui, e aí a gente abre aí para uma discussão.
Então, assim, ele coloca que a TIS não é cumprida, a gente sabe da fragilidade que a gente tem da não implementação. O Eduardo Soares coloca, aí eu acho que está um pouco ligado ao que a Fernanda nos trouxe, né? A questão da TIS versus empreendedorismo social. Né? Ele alega que ambas são importantes, na visão dele. Né? E se refere aos pequenos escritórios de arquitetura que querem empreender, querem buscar trabalho e assim por diante. Então, é uma colocação e uma opinião do Eduardo Soares. Tá? A Tamires Domingo fala mercado popular versus habitação de interesse social. Isso tem diferenciação, né? Não sei se é bem a nomenclatura, mas assim, colocando aí para todas vocês, tá? E todos, enfim. A Coda Coletiva, ele fala que durante a partir dessa conjuntura, né? Das diferenciações, se foi através de um edital de ATIAS ou foi uma relação lá na comunidade a partir do projeto, sei lá, do Fazendinhando, né? Ele coloca assim, por isso precisamos de todas as vertentes. ATIAS como política pública, né? E o mercado popular para quem pode pagar, parcelar, acessível ou ter alguma questão, enfim, que, por exemplo, a gente sabe que, como a Esther falou, por exemplo, elas trabalharam lá naquele pontual com sobras da Casa Cor, por exemplo. Né? Então, assim, ele coloca essas diferenciações aí de situações, tá? O Coda Coletivo também, o Copa Coletivo fala também um pouco mais de indignação, né? Fazem 14 anos que a lei foi criada, a TIS, né? E que não podemos esperar pelo poder público, né? Então, assim, a gente sabe que essas consequências, assim, de ONGs, associações se reunindo, é isso porque o poder não chega, né? Isso a gente já tem bem claro, assim, nessas ações. E ele coloca como podemos agir, né? Tem uma pergunta aqui direcionada para Carla Moroso, tá? Eu não sei se a pessoa está bem claro aqui, mas ele fala assim, Carla, será que essa iniciativa é repleta de voluntarismo, né? Dos recém-formados, não necessita de uma coordenação de profissionais mais experientes, né? Eu acho que isso, eu lembro que a Fernanda também falou, né, Fernanda, dos jovens arquitetos, né? Por que que a gente talvez joga ATIS para os jovens arquitetos, né? Então, assim, ao meu entender, não é desqualificar, sim, ou porque a ATIS, porque o custo é mais baixo, talvez é porque os jovens arquitetos também estão buscando trabalho, né? Porque a gente sabe que o acesso à arquitetura também, assim como a população não tem acesso, os próprios profissionais também, por a população não ter, os profissionais também não chegam, né? Então, acho que é uma questão para a gente refletir, tá? Depois, assim, ele pergunta como é que a Teto se financia, eu acho que são doações, né? Eu não sei, depois a Camila de Rodas quiser explicar, tá? E a Bianca, ela faz também uma afirmação. Ela fala que o problema da habitação é tão complexo, né, o suficiente para a gente abrir essas várias ramificações. Né? Enfim, eu tenho lá um exemplo que veio de ATIAS, eu tenho um município lá, que é, por exemplo, do Conde, que a prefeitura implementou, mas eu tenho ações soltas aí, enfim, por todo o território brasileiro, e, enfim, a partir de ocupações, de movimentos sociais e assim por diante. Tá? Então, assim, pessoal, eu preferi colocar todas as perguntas, né? A gente vai deixar em aberto para vocês se manifestarem, mas, assim, eu acho que o que deu para sentir, resumidamente, pode começar da Teto, sim, mas só para a gente fechar aqui, o que deu para sentir é isso, assim, é esse diálogo entre assistência, TIS, assessoria e o empreendedorismo social, que eu acho que é a pauta do nosso dia. Camila, com a palavra. Obrigada, Ricardo, por pegar tudo isso e transformar, né, nessa fala. Eu queria só fazer um comentário muito rápido, assim, que eu acho que às vezes a gente se frustra quando algumas coisas não têm uma consequência muito imediata que a gente possa medir, né? E eu acho que quando a gente fala desses contextos complexos nos quais a gente trabalha, ainda é mais frustrante às vezes, mas eu sempre sinto que quando a gente está em espaços como esse, quando a gente qualifica os diálogos, quando a gente olha para as nuances de cada atuação,
quando a gente consegue desenvolver perguntas melhores para todas essas respostas que são possíveis, a gente está dando passos em frente, assim. Então, eu acho que a gente precisa muito continuar com semanas, meses, anos de habitação para a gente poder realmente, galgar cada vez mais, né, todas essas nuances que são necessárias a gente discutir nesse debate que é tão essencial para o Brasil. E aí, respondendo rapidamente a pergunta, né, a Teto é uma organização que se financia através de doações, então, tanto de pessoas físicas como de pessoas jurídicas. Acho que era essa a pergunta que tinha para mim. E queria mais uma vez agradecer a todas as pessoas que participaram hoje e que vão participar ainda da Semana da Habitação. É sempre uma honra poder dividir esse espaço com pessoas tão, tão inteligentes e comprometidas com a nossa causa. Muito obrigada. Obrigado, Camila. Eu deixo a palavra em aberto, se alguém quiser, enfim, fazer suas colocações. Vou aproveitar que eu estou conectada aqui, estou descendo a serra aqui na escuridão, e queria agradecer, Ricardo, por estar conduzindo, né? E achei muito, muito interessante. Falei lá no começo que a gente não tem essa obrigação do consenso, mas do diálogo, e eu acho que foi o que a gente fez aqui essa tarde, né, com as várias possibilidades. Alguém falou, né, o problema é tão complexo que a gente não pode fechar portas, a gente tem que ter essas opções sempre abertas, e o CAU está aberto para dar esse caminho e apoiar os profissionais, apoiar as políticas que podem ter, nos dar essa vivência nas várias opções, tá bom? Obrigada, Ricardo. Obrigada a todos e todas que estão participando aí. Desculpa, minha conexão está péssima. Obrigado, Cristina, pela tua contribuição aí, mesmo estando em trânsito. Queridos, a palavra... Oi? Posso fazer uma colocação? Sim. Vai lá, Carla, depois eu falo. Ah, tá bem. Não, até por uma limitação de horário também, eu preciso me deslocar para um presencial. Então, teve uma pergunta ali com relação ao voluntariado, né, que eu citei ali, mas antes disso eu queria colocar às vezes a gente se prende uma questão conceitual, né, de assessorias, assistências, empreendedorismo social, tá? Às vezes as pessoas se apresentam como empreendedores, na realidade eles são agentes do território muito fortes, né? Eu acho que a gente a gente tem que olhar para isso, mas a grande questão que está aí é que existem várias forças e tem lugar para todo mundo. E a gente precisa identificar as especificidades de cada um para poder entender o problema todo, a gente consegue utilizar melhor os esforços, né? Então, o Arquitetura Humana, a gente integra duas redes, né? A gente integra a rede Colabora Habitação, citada aqui pelo Denis, e a gente também integra a rede do Vivenda, né, e trabalhamos também desde 2014 com cooperativismo habitacional no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida Entidades. São processos muito diferentes, processos que abordam o território de uma maneira diferente, processos de mobilização para assistência técnica ou assessoria técnica diferentes, né, que trabalham com agentes financiadores e formas de financiar são diferentes, e eles todos dialogam entre si, muito embora todas as especificidades. Então, esse é um primeiro ponto que eu queria destacar, que eu acho importante, porque o problema é diverso, o Denis trouxe aqui, os territórios são diversos, e a gente precisa começar a olhar para as diferenças para trabalhar elas a partir delas, né? Sem desconsiderar nada, porque todos os esforços são de grande valia. Segundo ponto, que é com relação ao voluntariado, que é o que a gente comentou ali, e por que que a gente joga os jovens arquitetos, né, para trabalhar com assistência técnica. Primeiramente, dizer que existem várias motivações para o voluntariado, né, gente? E eu acho que isso é, como mostrou a experiência da Teto aqui, trabalha muito com a questão das urgências, né? A gente também tem que trabalhar com as permanências. Então, também a questão dos lugares específicos para cada demanda, né? O que a gente tem que cuidar é que, muitas vezes, esses jovens arquitetos que se colocam no mercado para trabalhar com assistência técnica, eles não têm uma formação empreendedora.
assim como eles não têm uma formação, e aí vai uma questão para a formação dos arquitetos urbanistas, para trabalhar nos territórios, para gerenciar e fazer gestão, por exemplo, de processos de mobilização de base, de, enfim, a questão social também. Então, tudo isso são elementos importantes e que acabam onerando esse profissional. Se ele já de largada sai no voluntariado, a gente perde esses profissionais no momento 2 da caminhada, por uma questão de sustentabilidade, né? Então, e a tendência desses profissionais se auto-precarizarem nessas ações por desconhecimento do desafio que é atuar com isso, né? Também a gente acaba correndo esse risco. A gente fez uma pesquisa para o projeto TABA e mais de 60% dos profissionais, jovens arquitetos, que a gente mapeou nessas iniciativas que trabalham com assistência técnica, desenvolve mais de uma atividade para conseguir se manter, e eles não tiram o seu sustento do trabalho como arquiteto urbanista. Isso é um dado que a gente precisa enxergar, não só por uma questão de precarização do trabalho, o trabalho também é um direito humano, social, que a gente tem que estar atento, mas porque são forças de trabalho extremamente importantes que a gente vai acabar perdendo logo ali na frente, né? Então, eu acho que são dois recados, assim, que a gente deixa aqui a partir da nossa experiência, da nossa vivência nesses territórios, dizendo que, assim, que todas as experiências aqui são maravilhosas, a gente conhece parte delas, está todo mundo junto, né? A gente precisa é mesmo entender onde é que cada um se encaixa para conseguir construir um mosaico aí e atender essa demanda gigante que a gente tem pela frente. Em nome da arquitetura humana, eu agradeço muito aí, muito obrigada. Obrigado, Carla. Achei, assim, sensacionais as duas colocações, assim, né? Muito coerentes, né? Enfim, essa união, enfim, comum. Eu vou passar a palavra para a Fernanda, por favor, Fernanda. Oi. Então, assim, só para completar um pouco a minha fala e em relação ao que foi comentado aqui, eu acredito, eu sou uma grande defensora da TIS, né? E eu acho muito complicado, assim, quando confunde um pouco, considera o empreendedorismo social como a TIS, né? Porque eu entendo a TIS como uma política pública. Porém, considerando, assim, aqui que eu sou como representante do CAU e o papel que o CAU tem, né, de valorizar o exercício profissional, de orientar os arquitetos urbanistas, eu acho que é muito importante que o CAU tenha essa atuação também para orientar os arquitetos na questão do empreendedorismo, né? A Esther falou aqui, ah, eu saí da minha formação e eu não tinha a mínima noção de como fazer. E a verdade é que a maioria dos arquitetos não tem essa mínima noção mesmo, né? Eu acho que hoje a gente teve aqui falas muito, muito legais, assim, diferentes também, né? Achei bem interessante a análise do Denis, né? Quando ele fala do perfil dos empreendedores, nessa comparação dos empreendedores da periferia em relação aos empreendedores que não são da periferia, né? Eu acho que isso mostra perfis diferentes de profissionais também, né? Que o conselho tem que estar atento a essas questões. Então, eu acho, às vezes, quando eu critico um pouco a postura do conselho, que o conselho já teve durante muito tempo de valorizar o empreendedorismo social, é mais no sentido de confundir isso com a TIS, né? E muitas vezes o conselho trouxe sempre os mesmos exemplos de empreendedorismo social para serem apresentados. Hoje a gente está vendo caras diferentes aqui, eu acho que é super importante isso, né? Enfim, valorizar a TIS como a política pública. Então, acho que uma coisa não exclui a outra, porque eu acho que a atuação do conselho é extremamente ampla, né? O conselho pode atuar nessas duas frentes. E também, só para falar de uma experiência que eu tive algumas semanas atrás, eu participei da virada da habitação, né? A convite do Denis, né? Lá eu conheci o Denis, conheci a Esther. Foi muito legal ter participado desse momento. Eu estive numa mesa em que tinham vários empreendedores sociais também contando sobre melhorias habitacionais, e uma das representantes, né, de uma dessas organizações comentou sobre a importância de ter crédito pelo poder público, né? Porque a maioria desses negócios sociais trabalham com aqueles microcréditos para reformas, enfim, e aí isso me chamou a atenção, assim, que eu pensei assim, mas é crédito isso que a gente precisa ou é subsídio, na verdade, né? Quando a gente está falando dessas famílias na faixa de 0 a 3 salários mínimos, enfim. E assim, quando a gente fala de política pública,
Isso também não exclui quem já está trabalhando numa iniciativa de empreendedorismo social, porque muitas vezes isso pode, a própria política pública pode ajudar a custear o serviço desses arquitetos que já estão atuando, né, em diversos territórios, enfim, além das ONGs, das assessorias técnicas e tudo mais. A Carla aí é um exemplo de um escritório aí que tem uma atuação bem ampla, né, Carla? E a gente sabe que a gente pode ter diversas faces aí de atuação, seja no empreendedorismo social, seja na TIS, mas, assim, tendo sempre em mente isso, assim, trazendo sempre essa discussão sobre o impacto no território, sobre os direitos, né, sobre a garantia dos direitos, sobre o acesso à moradia, e não pensar as coisas sempre de forma muito pontual, como o problema de os arquitetos que não sabem do empreendedorismo, ou a gente precisa reformar, fazer mais banheiros para as residências que não têm, assim, que são coisas importantes também, mas elas são pontuais. Eu acho que a gente tem que tratar a questão de uma forma bem ampla, né? É isso, então. Muito obrigada. Fernanda, muito legal, assim, e como tu traz, assim, inclusive como representante do CAL, né? Eu acho que dá para te compreender bem que essa diferenciação, justamente, ela tem que... Está muito clara que a TIS é a responsabilidade pública, né? Inclusive para a gente não misturar e não enfraquecer, digamos, a ação do poder público, né? Então, acho que é muito coerente essa tua colocação, né? E que uma não exclui a outra, mas que vamos entender que isso aqui está no lugar e tem um responsável, né? E eu acho que é fundamental. E me lembrou, muito rapidamente, me lembrou muito Medellín, assim, que eu tive a oportunidade de ir. E lá existe ação do poder público, mas existe muito empreendedorismo social. As pessoas se reunindo para montar uma creche, as mães se reunindo para ter uma creche para as crianças, para as outras mães, por exemplo, poder trabalhar, né? Então, o empreendedorismo social, ele vai à frente, assim, de pequenos arranjos econômicos também. Mas eu acho que está sendo muito bacana porque a gente está conseguindo ter compreensões, né? Ao mesmo tempo de diferenças, mas pelo uma mesma questão, mas que cada um tem o seu lugar na ideia de não confundir a TIS com responsabilidade pública. Denis, tu quer falar, passar a palavra? Boa, não, bem rapidamente, né, agradecer mais uma vez, e uma provocação que eu sempre deixo, tem uma questão que a Carla falou sobre as nomenclaturas e tudo mais, mas a provocação que eu sempre deixo é como trazer, de alguma forma, as comunidades para esse debate, né? A gente aqui em Habitat e na articulação Colabora Habitação, a gente enxerga a comunidade não só aquele que recebe a política pública ou empreendedor no território, mas aquele que trabalha com, né? E a gente acredita que o morador, ele é protagonista da transformação dele. Então, como que a gente traz cada vez mais as comunidades e os representantes que moram nessas comunidades para esse tipo de debate? No Colabora Habitação, a gente teve o cuidado e a prioridade de trazer, na virada da habitação, quase todas as viradas, a gente teve a oportunidade também de trazer para entender o ponto de vista do morador, né? Então, eu reforço totalmente pela articulação, agora é mais uma finalização aí, um agradecimento, em nome da articulação, nosso compromisso, né, em incidir com políticas públicas, mas também eu venho de um lugar que até os 25 anos, assim como muitos colegas e muita gente do nosso país, né, afinal a gente está num país que voltou a ter 33 milhões de pessoas passando fome. Então, até os 25 anos, e aí podem jogar no Google, eu morei e cresci no Jardim Helena. Pela política pública, o Jardim Helena mudou muito pouco. E se eu tivesse uma oportunidade, que seja de empreendedorismo social, que seja da ONG, que seja do que for, para ser atendido, eu gostaria de ter sido atendido antes dos 25 anos. Então, quando eu trago para o morador estar nesse morador, um representante, para ouvir a opinião dele também, a gente não tem um debate totalmente equilibrado. Então, acho que é isso. É incidência em política pública, ter o morador desses territórios como centro
e parte principal no debate, e a gente também entender que é isso, ou a gente... Eu vi algumas perguntas que o Ricardo trouxe sobre não sei o quê versus não sei o que lá, não sei o quê sobre versus não sei... Putz, gente, depois de tudo que a gente está passando, as iniciativas que estão incidindo no território, eu acho que não tem caminho, não tem espaço para versus, tem espaço para complemento. Então, ou a gente busca complemento, como a Fernanda trouxe, a Carla trouxe, a Esther também, ou a gente vai entrar num 2023 tão complicado como foi 2022, independência de mudanças, independente de mudanças. Então, essa provocação que eu deixo, obrigado todas e todos, obrigado mais uma vez ao Cal, e a gente se vê na virada da habitação 2023, todo mundo junto. Valeu, gente, brigadão. Denis, muito obrigado, assim, eu acho que está compartilhando aqui, né, e estamos vendo, assim, que poderíamos ter desavenças, eu digo, não ter um consenso, mas eu percebi que estamos tendo um consenso, né? Eu acho que ficou muito claro, e foi muito rica a Fernanda trazer as definições, porque reiterando que nós não podemos confundir ATIs, porque senão a gente não fortalece a nossa busca de uma política nacional, né? Então, mas eu acho que é unânime esse entendimento que o país urge, né, Denis, enfim, e que a gente compactua, né? Eu acho que esse está sendo o papel do CAL. E eu aproveito, né, Denis, para dizer até na tua fala, assim, que talvez tu tenha sentido falta de um morador, né, ou, enfim, algum líder comunitário. Eu acho que quando a gente organizou e trouxe, por exemplo, a Evaniza, né, da União dos Movimentos de Moradia, foi tentar, né, a gente, enfim, trazer a escuta, e a gente entende que é o CAL como uma questão técnica, né, afinal de contas, a gente representa os arquitetos urbanistas, mas o CAL entendendo que há uma relação política e social, né? E a gente tem sentido que processualmente, assim, Denis, o CAL está se abrindo para conversar com os movimentos, né? A gente tem outros eventos chamados, moradores, etc. Então, assim, eu acho que há um entendimento que a gente não pode se afastar, né? E como a Elvaniza trouxe, é a escuta e a participação, né? Então, a gente, como é que a gente vai intervir numa comunidade que já existe com uma visão técnica, né? Isso não existe. Né? Então, assim, eu acho que nós estamos conseguindo, assim, unir, né, pensamentos, realidades, para poder, enfim, avançar nesse desafio. Fica aberto a palavra ainda, se alguém quiser se manifestar. Ah, eu gostaria também só de, primeiro, parabenizar pelas falas de cada um de vocês, assim, foi muito forte aqui também, me fez refletir em outros pontos, inclusive, então, acho que toda essa troca, esse debate que nós estamos tendo aqui, só fortalece ainda mais na nossa trajetória, contribui na forma do conhecimento, de dividir conhecimento, de dividir ideias, enfim. E eu vi uma das perguntas que estavam relacionadas a... mas vocês realizando esse tipo de ação, vocês não estão tirando o papel que é do poder público, ou não deveria ter uma cobrança maior para o poder público? Eu acho que, assim, nós precisamos continuar com esses tipos de ações, intervenções, empreendedorismo social... não invalida, acho que as ações que nós estamos realizando não invalida a participação do poder público, não diminui a participação do poder público, pelo contrário, nós acreditamos muito numa gestão em que o poder público, em que iniciativas privadas, em que instituições, universidades, colégios, enfim, eles precisam acontecer de forma integrada. E quando a gente fala, né, inclusive tem uma pesquisa muito bacana realizada pelo Habitat Brasil, que é sobre a questão do morar, relacionado que incide diretamente na saúde dos moradores, né? Então tem muitas moradias dignas ou muitas moradias precárias que acabam afetando diretamente a saúde das famílias, das pessoas que estão vivendo ali. Então, assim, quando a gente traz esse tipo de fomenta, esse tipo de trabalho, né, não é só o assistencialismo, sabe? Não é só
trazer mais dignidade para essas moradias. E até porque também, algo que eu tenho começado a perceber muito é o empoderamento que nós, quanto empreendedores sociais, estamos dando para os moradores, mostrando para eles que, olha assim, você também pode reformar a sua casa. Ah, mas você também pode conquistar isso, pode acessar, pode ser assim, dessa forma. Você também precisa participar de forma coletiva nas mudanças do seu território. Então, acho que está um pouco longe de ser uma atividade assistencialista, mas eu acho que a maneira pelo... os empreendedores, assim, que eu tenho tido contato e conhecimento, eu vejo o quanto eles têm, de alguma forma, causado esse empoderamento para os moradores. Não é só entregar uma reforma e pronto. Não, pelo contrário, vai muito mais além disso. Então, assim, novamente, agradecer imensamente, assim, pelo espaço, por estar aqui. Eu ainda sou moradora de uma favela, moro dentro de Paraisópolis, então acho que quando eu estou falando, eu falo como moradora, mas também como técnica, como mãe, enfim, como mulher negra e diversas outras coisas, como filha de um líder comunitário também. Meu pai teve que sair, inclusive eu estou aqui no espaço da União de Moradores, que é o espaço que ele atua, e eu acho que, assim, cada vez mais, queria só terminar a minha fala, não, a gente precisa diminuir, talvez, a questão, nós não estamos aqui, talvez, para rivalidade, para quem faz melhor, ou não, pelo contrário, eu acho que nós estamos aqui para andarmos de mãos juntas, de mãos dadas, sabe, para com um objetivo bem claro de atuação, de causar impacto e transformação social, sabe, de trazer melhorias, porque uma coisa que eu acredito muito, quando a gente faz esse tipo de trabalho, nós não estamos só mudando a vida de uma pessoa ou empoderando uma pessoa, nós estamos contribuindo também com a nossa vida, com a vida dos nossos filhos, pensando na questão do futuro também. Então, que de alguma forma a gente continue, que haja cada vez mais essas possibilidades, essas alternativas de abrir para esses debates, mas que principalmente que a gente possa de alguma forma cada vez mais escutar esses empreendedores que estão nascendo, que estão surgindo e que precisam muito do nosso apoio. Eu acho que é isso. Muito obrigada. Esther, muito obrigado. Eu queria agradecer a presença de todos aí que hoje compartilharam com a gente, né? A Fernanda, a Carla, a Evanisa, a Camila, o Denis e a própria Esther, para mim fazer um fechamento antes de passar a palavra para a Soraya, né? Enfim, então, em nome do Conselho de Arquitetura, agradecer essa tarde que vocês se disponibilizaram para a gente trocar, né? Eu, como estava aqui para fazer essa pequena mediação, mas fiquei atento na fala do acompanhei as 6 falas, e eu acho que a gente, assim, teve um resultado muito bacana hoje à tarde, porque houveram entendimentos, houveram compreensões, e a gente segue, enfim, unidos, né, pela melhoria habitacional e, enfim, na luta aí para uma política nacional também, né? Então, muito obrigado, e eu passo a palavra, então, para a Soraya. Muito obrigada, Ricardo, por passar a palavra. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, a Comissão de Política Urbana e Ambiental e a Comissão de Política Profissional agradecem a todos os convidados, os participantes pelo YouTube, entidades e instituições de todo o Brasil. Aproveitamos para convidar a todos também para que participem do segundo e do terceiro dia deste evento. Dá uma olhadinha só nessa programação aqui. No dia 23, amanhã, terça-feira, das 15 às 18 horas, teremos o tema Como Financiar e Promover Parcerias para a Melhoria Habitacional. E na quarta-feira, dia 24, no mesmo horário, traremos o Mais Arquitetos e as Boas Práticas do CAL. Agora sim, encerramos este primeiro dia da Semana da Habitação com agradecimentos gerais e esperamos pela presença de todos no segundo dia do evento. Tenham todos um bom descanso, uma boa noite e até amanhã.